Seria fiel aqui do casarão. Sim, sim. E antes da gente começar a fazer o clássico, já é clássico agradecimento aos patrocinadores, né? Que é o pessoal da Hélio, da Energia Solar, e o pessoal da Relojoaria Diamantina, que são nossos apoiadores master aí, estão sempre juntos com a gente. Não vou nem entrar em tantos detalhes aqui, porque eu já falei várias vezes o tanto que são duas parcerias muito boas aí que a gente conseguiu, porque eles entregam realmente o que eles prometem, né? Tanto a Relojoaria Diamantina quanto o pessoal da Hélio aí são muito bons o que eles fazem. Vocês podem ter certeza que não é uma parceria assim que eu tô indicando uma coisa ruim pra vocês, não. São coisas boas e boas mesmo. Confiança mesmo, né? É, demais da conta, né? O pessoal é bom. Aí eu falo, principalmente o pessoal da Hélio, né? Eu sempre comento que eu acho muito interessante o tanto que eles têm feedback positivo. Não. E todo mundo é engraçado você ver uma empresa que ninguém reclamou, saca? Tipo assim, todo mundo que instala lá fica tão satisfeito que não reclama. Então... eu acho que isso é o principal, principalmente nessa área de energia solar, né, que é uma coisa cara, investimento alto aí, mas que é uma coisa que dá um retorno muito bacana.
E o pessoal da Relojoaria Diamantina dispensa comentários, né? São uma loja aí já muito antiga na cidade e a confiabilidade é muito, muito grande. Pessoal sempre sensacional, atendimento muito bom mesmo, produtos de extrema qualidade. E aí sim, está bem servido em qualquer uma das lojas. Eu, particularmente, na Diamantina, tenho muito contato por lá, né? Também, mas trabalha lá. Só vai trabalhar, tem quantos anos, Pedro? Se eu não me engano, 18. 18 anos? 18 anos. Fundou a ótica. É. Amei. Não, mas, enfim, são pessoas excelentes mesmo. São grandes profissionais. E ótimos parceiros também. Não, show de bola. E hoje, nosso convidado da noite é ninguém menos que o Diego. Diego, né, Diego? Eu. Obrigado pelo convite. Tô muito feliz em estar aqui, nervoso. Nervoso. Tá bom, né? Tá ótimo. Tá. E eu? Então, Diego, nos conte, quem é Diego Costa? Diego Costa. Eu tenho 29 anos, embora não pareça, né? Uhum. Trabalho muito, desde novo. Você sabe, você me conhece há muito tempo. Já fiz de tudo, já capinei, já panfletei, já vendi picolé. De tudo, tudo. Tudo. trabalhei 12 longos anos na noite, não como você está pensando, entrou. Lanchonete, você me conhece. Aí fui mudando de ramo, né? Fui para a faculdade, larguei os estudos quando eu comecei a trabalhar à noite, porque é muito puxado. Larguei no segundo ano, era só acabar o segundo ano e formar, eu optei por parar, mas depois eu formei pelo. Quem seja, né? Aí, cansei de trabalhar à noite e tentei a rotina, né? O que é normal. Uhum. O que é mais normal, né? Fui pra faculdade, trabalhei na faculdade. A Roberta e a Isabela insistiu pra mim estudar. E eu falei, por que não? Tô na faculdade. Aí o menino que desistiu das escolas voltou pra faculdade. Formou no ensino médio e formou no superior agora. Graças a Deus. Você formou esse ano? Nunca é tarde. Hã? Formou esse ano? Tem um mês que eu formei. É mesmo, cara? Um mês. Não, mentira, um mês. É, um mês. Gestor de RH. Superior tecnólogo em gestão de RH. Chique, né? Até repente. Olha que falso. E o que um gestor de RH faz? Superior tecnólogo em gestão de RH. Uai, na empresa ele contrata, né? Funcionário e fica na gestão, né? Dos funcionários. Eu acho que em Curvelo é meio difícil de eu achar algo na área, sabe? Eu optei por gestão de RH. Porque quando eu saí do Mega, eu era gerente. Então, eu falei, olha, no currículo já tem gerência. Sim. Se tiver o RH, vai. Porque o povo fala assim, ah, Diego, tá na internet, então tem que fazer marketing. E eu não vejo como marketing, eu vejo... Né, eu faço palhaçada na internet. Entendeu? Aí eu optei por RH, por agregar mais no currículo. Eu acho que no currículo, quando eu parar, quando eu falar assim, eu não quero mais mexer com isso aqui... Eu acho que o RH vai abrir mais portas do que o marketing para mim, né? Com certeza. Aí é isso, aí eu formei, saí da Unopar, saí tem 4 meses, e agora eu tô na Stock Car Veículos, vendendo carro, moto, e também trabalho à noite como entregador. Multifuncional, Heitor. Tá, o rapaz aqui é diferente. Correr atrás, né, gente? Se correndo tá difícil, sem correr então. Eu acho assim, né? Não sei se é, acho que o caso da maioria das pessoas, assim, conheceu o Diego lá no Mega mesmo. No, né? Mega, isso. O Pedro é mais antigo, do Sanduíche Shodan. É verdade, do Sanduíche Shodan ainda, né? Porque ela foi mais tempo, ela foi quase 6 anos, né? No Mega foi 4. Foi 6 anos sendo Shodan. Quase 6. Porque eu fiquei 2 temporadas, né? Fiquei um tempo, surtei e saí. Aí peguei o seguro-desemprego, antes do seguro acabar, eu voltei. Derreteu. Aí fiquei, aí saí. Tudo há uns 6 anos, né? Contando o tempo que eu fiquei parado, mas 6 anos, assim. Entendi. E assim, cara, eu particularmente conheci no Mega, né? E é um detalhe que a gente colocou aqui, né, Pedro? Mas que você sempre trabalhou muito mesmo, pelo menos no tempo que eu te vi lá. Exatamente. Eu vou entrar num ponto que eu não sei nem se a gente deveria entrar agora, mas eu queria saber a sua opinião, porque é uma coisa pessoal minha também. Sim. Como que é trabalhar à noite por tanto tempo? Cansativo demais, extremamente cansativo. É trabalhar à noite quem precisa. Assim, é muito tenso. Lá no Mega eu tinha, era o horário era, tipo, não é rotativo, mas assim, na sexta-feira ou no sábado eu saia mais cedo, por exemplo. Olha, foi muito cansativo. Mas eu acho que o que amenizava mais o cansaço era a turma, sabe? A turma lá do Mega era muito boa. Uhum.
É, o patrão também é muito bom. Nossa, até a gente conversa, sabe? Não tanto, mas a gente conversa uma vez ou outra. E quando eu vou lá também é a mesma coisa. Certo. Trocou a equipe, mas quem ficou lá da minha época, a Diná ficou, tá lá até hoje. É sensacional, Diná. Beijo, Diná. Diná. Beijo, Diná. Diná é... Nossa, tia Rox. Diná é tudo. A gente ficou brigado quando eu saí. É mesmo. Essa safada. É... Aí, e isso amenizava mais, sabe? Mas chega no momento que você cansa. É. Eu cansei. Tanto é que quando eu pedi demissão, eu não tive coragem de conversar. Não tive coragem de chegar no João e falar assim, olha, não quero mais, me demite. É, vamos fazer acordo. Uhum. Eu sou viado, mas eu sou homem de palavra, sabe? Então tudo que eu faço, eu cumpro. Mandei pra ele uma mensagem de texto, como se fosse um término de namoro. Mandei pra ele uma mensagem de texto. Certo. Ele saiu, ele foi tomar banho pra voltar pra trabalhar. Uhum. Ele abria... Eu ficava lá, aí quando dava umas 6 horas, ele ia embora pra tomar banho e voltar. Aí quando ele saiu, ele montou na moto, saiu, mandei pra ele mensagem. Aí ele perguntou o que tinha, porque tinham 2 meses que ele comprou uma moto pra mim, porque eu tinha sido roubado. É, aí ele comprou uma moto pra mim pagar ele como eu podia. Aí pra você ver, que empresa faz isso. E o engraçado que, desde a época, acho que mais no Mega, no Shopping acho que nem tanto. O Diego começou a trabalhar com internet, mas depois do Mega, né, pra cá. Sim. Um pouco não, no final do Sanduichódromo. Sim, que eu entrei no Mega. Pois é, aí a gente saía, a gente sempre saiu da noite. E o Diego sempre tava ali. A gente passou, cansou de passar lá e lá. Aí a gente tinha. Eu não sei se você deve lembrar, lógico. Ele tinha uma folga, se não me engano, era terça ou quarta. Toda quinta. Quinta. Nós é pra Giovana. Exatamente. Saudade de Giovana, inclusive. Isso. Então, tipo assim, ele queria estar com a gente, com a turma, porque é muita gente também, né? É só... por isso também, porque lá não era tão cansativo, era lógico, mas a gente tinha a rotação. Na sexta-feira, vamos supor essa semana, sexta-feira eu saía 1 da manhã. Então era o tempo de chegar em casa correndo, lavar a perereca e sair pra festa. Exatamente. Às vezes nem lavava, ia pra festa. E no sábado eu fechava. Na outra semana, sexta eu fechava, no sábado eu saia mais cedo. Então, nesse quando eu saia mais cedo, eu encontrava com vocês em festa. Isso, tipo porque assim... Porque se eu não saísse assim, eu não saía nunca. É, tem entendeu? Jeito, né? E era a vida social dele. É, porque ele não tinha trabalho, responsabilidade. Então... E foi muitos anos dessa forma. Foi muitos anos. Quantos forrós, por exemplo, a gente... Comecei a sair ano passado, gente. Pois é. Porque quando eu saí do Mega, era pandemia. Entendeu? Ah... Meu primeiro pirou foi ano passado. Eu era virgem de pirou, porque do PT. De tudo também. Tu. Aí, enfim, aí voltando. Aí eu fui, ele me deu a moto, então eu devia ir uma moto. Eu tava tão cansado que se eu não fizesse isso, eu acho que eu tinha feito pior pra mim. Você acha? Com certeza. Pensei várias vezes. Cheguei nele e mandei mensagem. Não aguento mais manutenção. Ele falou, vamos conversar. Não quero. Aí eu fui. Teve um dia que eu tive um surto, sabe, uma crise de ansiedade fodida. Não dormi nada, 6 da manhã, fui pra academia, virado, liberado, sabe? Tava com ódio. Aí eu fui, desci da Impacto ali, fui naquele estacionamento ali, tirei foto da moto, por ser que tava vendendo. Aí eu vendi a moto pro rapaz aí, ele me pagou a moto, eu fui dei ele o dinheiro dele. Tipo... É, eu paguei ele, tipo assim, não tinha mais dívida nenhuma grande, sabe? Eu fui pedir demissão. E foi quando? 3 dias depois, eu arrumei emprego na Unopar. Roberto é um anjo. Até hoje a gente conversa. Roberto é um anjinho. Ah, quando a gente cansa, trabalhar à noite é dar dinheiro. Uhum. Trabalhar à noite, quando você trabalha, tem que trabalhar bem, lógico. Você não pode trabalhar por trabalhar. Mas quando você trabalha bem, você consegue... Você sai menos. Você não... É, tem gente que festa de segunda a segunda. É verdade. Eu tive um momento assim, quando eu saí. Eu saí assim, com a cabeça assim, agora eu tenho que fazer o que eu não fiz em 12 anos. Eu saía de segunda a segunda, você lembra? Lembro. Entendeu? É verdade. Ia pro serviço, virado, hoje em dia não faço isso mais. Aquela festa que eu fui sua, do seu aniversário, uh-huh. Você tava no Mega ainda, não tava? Mas como. Ou já tinha. Não, tava no Unopar. Pois é, ele alugou um sítio, distante que seja. Distante. Mas nós ficamos uns 2 dias? Peguei sexta e sábado, sábado e domingo? Isso. Sábado e domingo. Sábado e domingo. Nós fomos pra lá, mas ele falou que tinha muitos anos que ele não fazia um tendo aquilo. Pois é. E foi bom que eu fui só amigo, não foi? Foi não foi aquele trem de venda de ingresso. Grandão, né? Gigantesco. É, hoje em dia eu prezo por isso. E eu não foi mais. Logo quando. Um pouquinho antes da pandemia. Foi em janeiro, uai. Foi em janeiro, porque logo a pandemia veio fevereiro, carnaval. Não, tá errado, Pedro. Foi um ano depois. Era pandemia. Não era pandemia? Não era pandemia, não. Era de 2021, você acha? Não lembro. Ou, acho que era 20, não. Eu tava no Mega então. Será que eu tava no Mega Lanche então? Porque ele já tava já falando com a gente, eu não tô aguentando. E tinha dia que, querendo ou não, a gente que conhece ele, chegava lá no caixa e ele realmente ele era pouca ideia, mas era por conta que era trem dele. Sim. Ele ficava, realmente, não, eu tô, não tô legal. Não é, quero... Eu acho que esse negócio de trabalhar à noite é muito complicado, né, velho? Tipo assim, se você não chegar no dia assim com um ânimo
bacana mesmo, fica difícil até de você tratar o cliente, sabe? Exato. Eu nunca distratei ninguém, em nenhum lugar. Ele era claro. Eu posso estar chateado o que for, cansado o que for, eu não te dou tanto assunto igual eu dou quando eu tô bem. Isso. Sempre sinto bem, sabe? É exatamente isso que eu reparava, porque... O dia que sabe, teve uma época que eu tava indo lá toda sexta-feira, porque a gente tinha um negócio turma de moto. Da moto. É, o pessoal de moto. Até o Rizzo vai lá. Hã? Até o Rizzo vão lá, e eu passo lá, vai, sexta-feira eles estão lá. E eu tô devendo lá, tem que voltar. Mas... Tinha várias vezes que a gente chegava, o dia que tava animadão, felizão, tal, tranquilão. Uhum. Brincava com vocês, bebia, e a noite toda. E tal, tomando gola com nós. Aí tinha dia que não, tinha dia que... Boa noite, e você? Deu tanto, paga, vai embora da sua casa. Ele deixava claro, não, não tô bem, hoje eu não tô legal, né? Mas não tem jeito, cara. Se trabalhar à noite tanto tempo, é te regaça, bicho. Mas eu já trabalhei, já peguei muito frio lá de garçom. Você chega no dia, você não é nada. Aí a pessoa que faz isso direto... E lidar com o cliente, né? Nossa senhora, tá doido. É, mas assim, eu acho que lá... Por ser um ponto, assim... Eu acho que todos os clientes eu conhecia. Só os que vinham de fora. Quando é festa grande, forró, motoshow, carnaval nem tanto. Porque nunca teve, assim, curveiro, né? Mas é motoshow, exposição. Então, tinha muita gente de fora. Mas o povo de curveiro, todo mundo me conhecia. Exatamente. Chegava lá, gente, eu não tinha... Ninguém me respeitava no que caixa, não. Ninguém me respeitava no que caixa. Eu beijava gente lá. Eu pulava, beijava. Tá vendo? Era bebia. Dessa forma. Era mas, bom. Apesar de tudo, dos contras, né? Era você divertia lá também, né? Você, apesar de tudo... Muito. Você divertia muito. Porque os clientes traziam isso pra você, né? Então, com o povo do trabalho e com o povo de fora. Entendeu? Então, tipo assim, igual, é brabo trabalhar à noite, né? Claro, tem. Você não, como se diz, trabalha... Você for alguma vez na semana, durante a semana, você fica lá o dia inteiro. Não, e trabalha muito, pô. Sim, tá chega doido. Chega 5 horas, chegava lá? Abria 5, E sai de lá 3 da manhã, dependendo. De segunda, de domingo a quinta é 1 da manhã e sexta e sábado até 4. Aí depende. Tá vendo? Então, assim, de certa forma você ralava mesmo. Na época do sanduíche shot era pior, porque era bem antigamente, tinha quintaneja, já sofria na quinta-feira. Aquela época do sanduíche shot ali, e tipo assim, o sanduíche shot era o point da galera. Era o point. Né? Era o point. Era o point, O Darwin era do lado, então a gente trabalhava muito, cursinho sempre. Cursinho do Darwin, tinha cursinho do tudo. Igual você falou, era o point, porque o Mega deu um boom. Só que antes era o sanduíche-ódromo, né? E até hoje eu não tenho contato, mas sempre que eu passo lá eu converso com eles, com o Vani e a Patrícia. Vani, a Claudinha tá lá até hoje, a Claudinha fundou também, igual a sua mãe, tá demantinha. Fundou ela fundou, lá. Tá lá até hoje, eu vou lá às vezes. Particularmente sobre esse negócio do dia que trabalhar à noite, quando eu soube quem é Diego Costa, foi através do seu primo, o Patrick. Primo, sim, né? É primo. Aí ele namorou uma amiga minha. E, enfim, né? Aí eu sabia, o Diego Costa é esse, tá? Aí depois a gente começou a ter contato e tudo. E era época de Facebook, nem tinha Instagram, isso. Não tinha nem como. Diego era um heterozinho. Feio. Não, na época era a beleza do momento. Você vê a foto minha do sanduíche, camisa branca, com vermelho. Gente, eu era podre. Moicano, tinha largador, não tinha? Tinha, e era enorme. O Moicano, pior. Você lembra da época do surto que tinha um rabão assim, ó? Isso. Aí eu tinha um Moicano e um rabão assim, que eu passava prancha, eu comprei uma prancha. Sim, era desse jeito. Eu acho. E eu era hétero, beijava as mulheres todas no banheiro. Tinha pince aqui. Não, depois eu tinha aqui, ó, de vaca. Isso. Eu era um auge. Não, beijava. Sério, realmente. Não que eu não beijo ainda, né? Cachaça faz muita coisa. Então, tipo assim, essa... Diego virou o Diego que ele é hoje, mas antes ele era garanhão. Torador. No caso, tá amarrado no nome de Jesus. Nem sei como é que faz isso. Pica das galáxias. Eu sou gay raiz. Nunca transei com mulher, pra fora. Pra beijar? Pra beijar não tem sentimento, não. Pra me beijar é beijar. Isso. Se eu beijar a mulher e esfregar o peito meu, eu bato nela. Pois é, aí essa parte, assim, muita gente não conhece, né, Diego? São poucas pessoas que já conheceu o Diego. Que teve acesso. Teve acesso. Mas aí, é um assunto que, assim, que é interessante falar, e eu acho que você vai concordar comigo. Como é que foi, o Diego, essa, tipo... Eu vou ser mais direto, porque eu acho que eu tenho intimidade com você pra isso. Como é que foi essa descoberta? Eu vou me assumir pro mundo. Como é que foi esse processo, Diego? Triste. Nossa. Amigo, eu fui... Você fala homossexual, gay? É, porque, assim, igual eu tô falando, brincando aqui, falando que ele é hétero e tudo, mas ele, né? Eu sempre soube, lógico. Só que eu não me aceitava, o que é pior. E eu não tenho pai, né? Na época eu tinha padrasto, mas até quando ele morava com a gente, eu não tinha assumido ainda. Mas eu acho que não se ele tivesse com a gente, não tinha problema eu me assumir. Eu acho que ele me aceitaria. Não que eu precisasse disso, lógico. Claro.
Mas eu fui me assumir com 22, 20, eu tô com 29. Eu me assumi, tava no Mega. Então, já tem uns 5 anos que eu me assumi. Uns 23 anos eu assumi, já velho, velho. Hoje em dia, você vê bichinha, bicha aí nova, eu acho o máximo. Eu me assumi velho, entendeu? Mas assim, eu acho que o pior pra mim foi eu me aceitar, sabe? Quando eu me aceitei, velho, eu conversei, eu me assumi pra mãe, sabe como? Por mensagem de texto. Que isso? E não foi, assim, você lembra do teu? O Matheus Teles? Beijo, Teles. Ele era muito meu amigo. Nós conversamos ainda, mas a gente a vida, né? A gente afastou. A gente era muito amigo. Muito, muito amigo mesmo. E na época do Facebook, todo aniversário, você não posta texto com ninguém, te crucifixa. É. Aí eu fui e postei uma foto com ele, um texto enorme e no fundo, te amo. O final, te amo. Eu amava ele, com certeza. Mas tem o quê? Uns 7? Mais anos, né? Não, moço. Quando eu assumi, uai. Tava no Mega já. Uns 6 anos. Uns 5, 6 anos. É, ué. Aí, beleza. Aí tinha o WhatsApp. Minha prima tirou print, perguntou a minha mãe se ela viu isso. Nossa. E mãe tinha Facebook, lógico. Só que aí, eu não lembro como que foi, mas entre elas conversaram lá e minha mãe me perguntou. Me mandou mensagem. Não sei se foi mensagem ou foi. Eu dormi, trabalhei a noite toda, acordei estressadíssimo, ela foi me perguntar sobre isso. O meu erro foi não ter entendido ela, o medo que ela teve. Certo. Aí eu fui muito grosso com ela, falei com ela pra deixar eu quieto, que eu não queria conversar. E ficou por isso, eu e ela. Ela ficou sem conversar uma semana, mais ou menos. Aí teve um dia que eu fui levar ela na casa da minha tia, não sei, conversei com a minha prima, não lembro. Aí minha prima me perguntou sobre o teu. O que ele era meu. Aí, se ele era meu namorado, o que que eu era. Aí eu fui e falei assim, ele não é nada, ele não é meu namorado. Ou seja, eu deixei entender que outro homem poderia ser, mas ele não. Aí ficou por isso mesmo. Fui pro Festeja, Vila Mix. Pro Vila Mix, aí curti, nunca tinha saído pra evento grande. Aí cheguei no Mega, domingo, cheguei em Curvelo, domingo, fui trabalhar no Mega. Aí mandei pra mãe assim, mãe, tem que te falar um negócio. Ela, o quê? Aí eu mandei, ontem BH eu beijei um homem e uma mulher. E ela, E eu falei, eu preferi o homem. Desse jeito. Foi de jeito. Aí foi, ela falou assim, tem coisas que eu não preciso saber e nada vai mudar entre a gente. Um trem assim. Foi. Menina, eu chorei igual uma desgramada. E nisso, aí nisso aí eu fui mostrar a Joyce, que a Joyce é aquela morenona do Mega, na época, você lembra dela? Ela falou assim, Diego, por que você nunca me contou? Eu falei assim, velho, eu tinha medo de me assumir, eu vou contar pra alguém? Quem sabia de mim era quem desconfiava ou os caras que eu ficava. Uhum. Que era poucos na época, que eu era horroroso. Mas é... Você era horroroso? Não sou mais, graças a Deus. Aí foi por isso. Aí nunca mais tocamos no assunto. Aí hoje em dia eu tenho umas primas que não tem noção nenhuma. Nós estamos conversando, ela começa a falar baixaria. E eu sou subterrâneo. Aí a mãe fica assim, para. Oh, mas esse processo de aceitação até, né? Ele é doloroso porque não é só na família, é a sociedade em geral. Pedro, mas eu nunca. Eu sei que não, nem todo mundo tem essa mesma realidade, mas eu nunca sofri nada. Você acredita? Mas o é meu medo isso. Era... Não sei qual medo que era. Eu não sei. Era uma coisa mais introspectiva isso, sua, né? Eu falo, gente, eu tô errado. Eu achava que era. Eu acho que assim, é uma sensação de não pertencimento. Né? Tipo, vocês conviveu aquele. Não, a sociedade é assim, aquele negócio todo. Pô, por que eu sou diferente? É, porque é assim, você sai entre turma, na época tinha o teu, que eu sabia. Será que eu assumi o menino? Tu não sabe dele, sabe? Enfim. É, corta, por favor. Enfim, saía as turmas. Então, todo mundo tava de casal hétero. E eu falei assim, gente, eu não tenho atração por nenhuma mulher, sabe? Nenhum menino. Então, eu achava que eu era errado. Mas eu fui tendo acesso à internet, eu fui, sabe, vendo um monte de vídeo, povo se assumindo. Eu falei assim, gente, é normal. Entendeu? Eu me arrependo na vida. Eu fiz muita coisa na vida. Poucas coisas eu me arrependo. Uma das coisas foi não ter me assumido antes. Você acha que com certeza demorado? Gente, ser viado é bom demais. Ser viado, você manifesta. Gente, eu não gasto um real. Aí, gente, ó. Aí, gente, pra quem que tá aí no casulo, né, Diego? Fala lá. Não, lá. Não, não é assim, não. Cada um tem a sua realidade. Cada casa é um caso. Você sabe a casa, o teto que você tem. Isso. Mas, acho que é respeitar momento, seu tempo. É, seu momento. Mas, assim, se você não se achar que a sua mãe e seu pai... Se você mora com a mãe e com o pai... E você depende deles, você tem que entender muito o seu caso. É. Porque, igual, na época eu trabalhava, quando eu assumi,
meu padrasto abandonou a gente, minha mãe passou por um perrengue, então eu era o homem da casa, entendeu? Isso não conta, né? Tá, não, coisa, não conta, não. É bravo. Entendeu? O que acontece, ó, o resumo. Ele, enfim, não quero falar muito coisa sobre ele, mas ele saiu de casa, mãe afundou, mãe, nossa, nunca vi mãe tão triste na vida. E eu tinha que segurar a onda. Aí eu chorava, sabe aonde? No sanduichódromo. Eu chorava, porque tipo assim, eu segurava o carro, né, a carga em casa, mas quando eu via mãe triste, eu guardava aquilo e chorava no sanduichódromo. Já chorei umas duas vezes, assim, no telefone, tendo telefone, teleentrega. Claudiana, um dia me conversei com ela, ela foi, me consolou. Mas assim, por eu ser o homem da casa, eu me senti assim, falei, velho, não é possível que eu vou me assumir, mas vai mandar embora de casa. Entendeu? Foi uma situação ruim, mas que te criou coragem, né? Vamos dizer criou assim. Criou coragem, Eu acho assim, se a pessoa que tá assistindo, né, quiser se assumir, ele tem que ter peito e tem que saber onde que tá vivendo. Se a pessoa for jovem, eu sou, tenho 12 anos, sou gay, não trabalho, só estuda, e você sabe que seu pai e sua mãe não vai aceitar. Irredutível, né, com a situação. Porque no começo é difícil, gente. Não tem como. A mãe e o pai têm medo da rua. Não tem medo. A mãe e o pai não tá se lascando. Você acha que hoje em dia é mais isso? Mais medo de fora do que aceitar? Sim, porque ama, não, né? Pô? Não, é a mãe e o pai. Eu penso assim. A mãe e o pai criou a criança, o filho. Ama, criou amor pro filho. Eu acho que o amor é muito maior do que o preconceito. Tem que ser. Que a ideologia, que é o... Que o se não for, tá errado, né? Se não for, tá errado. O que acontece? O medo dela, porque o Brasil, você sabe, você abre, você liga a Globo ali, matou um travesti, matou um gay. O medo é na rua, entendeu? Então, se você acha que seu pai e sua mãe têm medo, mas que vai te aceitar, vai se assumindo aos poucos. Se você acha que é impossível, que eles não vão aceitar de jeito nenhum, espera. Entendeu? Ninguém precisa saber de nada. Ninguém. Uhum. Se você... você é gay, você é sapatão, você não sei o que tem. Ninguém tem que saber de nada. Você faz tudo escondido. Você não tem que escancarar nada pra ninguém, não. Só se você quiser. Claro. Aí, se você quiser... Aí você espera. Fala assim, eu vou esperar eu arrumar um emprego. Porque você sabe que você vai passar muito perrengue em casa. Você tinha assim, então, mais receio de se assumir dentro de casa ou fora de casa? Eu acho que dentro de casa. Que é pertinente isso, né? Dentro de casa, porque mãe tava passando pela dificuldade dela já. E eu acho que eu falar assim, entendeu? Eu acho que a cabeça dela ia ficar muito... Muita coisa, informação, entendeu? Muita coisa pra assimilar. E hoje em dia a minha irmã é bissexual. A sua irmã? E eu acho que assim, né? A minha mãe pôs no mundo. Eu, viado. A minha irmã gêmea, crente. Crente. Eu sabia dessa irmã dele. A Natane, minha irmã, bissexual. E meu irmão é hétero top. Hétero top. Eu tenho mais uma irmã que mora em BH, que também é hétero top. Nossa, todo mundo é hétero top. Ele já foi hétero top. Gente, mãe é a bandeira toda LGBT. Ela pousou muito tudo, assim, ó, pá. Aí fora também é aquele negócio, pô. Você tem que dar satisfação pra ninguém, não. Não tem, velho. Porque... Você tem que se aceitar. Mas é libertador. Eu amo falar. Eu fui no psiquiatra essa semana. Aí ela falou assim, perguntando, tá, você é o quê? Eu falei, não, ela perguntou a minha sexualidade. Eu falei, sou gay. Na primeira chance que eu tiver de falar que eu sou viado, eu falo que sou viado. Porque, velho, eu usar esmalte pra mim é tão libertador, sabe? Tipo assim, velho... Isso demorou ainda fazer essa... Demorei. Tipo assim, eu ando... Se eu chegar num lugar e ninguém me conhecer, eu passo despercebido. Até eu beber e criar intimidade e me soltar, entendeu? Mas assim, fora isso... Vou falar um caso esporádico aqui. Vixe, maraca. Levei a bomba. Esse é mais antigo, não sei se ele de fato já era, como se diz, assumido. Mas nós fomos no festejo. E esse Diego, nós tava, era poucas pessoas da turma que estavam no camarote. Você lembra desse episódio? Lembro. Ele chegou no ônibus desesperado. Será que me gravaram? Meu Deus do céu, o que eu vou fazer da minha vida? Foi um trem assim. Conta pra nós, Diego. Foi assim. Achei que ele ia falar outra coisa, velho. Não, mas não foi. Não, achei que ele ia falar um negócio que eu passei despercebido daquele rolê que eu fiquei com a menina. Enfim. O negócio da gravação foi o seguinte: eu vou ficar com um cara no banheiro do estádio. E o banheiro do estádio não é aquele banheiro que a porta vai até lá, a parede vai até lá em cima. Fica que tem que vazar lá em cima. Eu com o cara dentro do banheiro, o povo abrindo a porta. O povo subindo dos lados e vendo tudo. E eu me lascando. Era open bar, velho. Por isso que eu tô falando da cronologia, porque tem muitos anos.
Se der até uns 5 anos pra mais fácil. Foi assim que eu me aceitei, uai. Falei assim, agora, pá, acabou. E ele chegou no ônibus, Heitor, 6 horas da manhã, preocupado de ver. Foi nessa festa que você falou? Foi nessa festa. Não, festeja foi final do ano. Ah, já tinha ido no Vila Mix. Foi no Vila Mix antes, então. Mas só que nesse festejo, ele realmente fala assim, meu Deus... Heitor, eu beijei 35 pessoas. Foi. Ele chegou no ônibus, assim, e preocupado. Mais mulher que homem. Preocupado, assim, realmente, será que alguém filmou? Porque era na onda dos nudes. Não, corta, para. Corta, para. No outro dia, no domingo, tava no Mega Lanches, chegou no WhatsApp assim, ó. Festeja BH, deu bom. Você lembra disso? Sexo no banheiro. Menino, a minha alma saiu do corpo. Nossa. E eu tremendo, falei, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Quando isso. Eu fui ver, era uma mulher na arquibancada com dois caras. Eu falei, nossa, Deus, que não sou eu. Porque ele fez um escarcel dentro. Até refresco. E ele preocupado, porque realmente na época que era dos nudes, falamos, muita gente não viu, tá? Demais. Aí ele ficou preocupado. Nossa, será que vai acontecer? Meu Deus, tem muita gente ainda aqui. Não, meu Deus, calma. Calma, ele ficou tenso uns 3 dias. Depois disse que não aconteceu nada. Não aconteceu nada. Mas foi muito engraçado. Quando você começou a tocar no assunto do Festeja, eu achei que era por causa que eu passava despercebido. Uhum. No Festeja, qual que é a chance de você encontrar uma pessoa que não foi com você no especial, de Curvelo, que te conhece? A Bruna Rodrigues. É, Bruna. Beijo. Tava eu no meio do Festeja, saí sozinho. Aí eu vi num casal, uma moça e um rapaz. Aí a moça me encara, eu encaro ela de volta. Aí... Nós trava no beijo. Tá travando e travando. E eu só assim, ó. Curtindo o momento. Aí eu escuto lá no fundo assim, ó. Diego não era gay. É na época daquele vídeo. Diego não era gay. Era Diego não era gay. E eu falei, não é possível que é eu. E beijando. Dando a vida no beijo. Aí quando eu olhei assim, a menina. Você é que é o Diego? Eu falei, é. Sou ela. E você é gay? Eu falei, interessa? Você tá no festejo. Aí ela, interessa, porque meu amigo é gay, tinha que ficar com ele. Eu falei, então chame ele aqui. E eu travei nele e ela travou no amigo da Bruna. Eu falei, gente, o festejo é bom. É aqui que eu quero ficar. Eu lembro dessa, porque na época a Bruna, a gente foi na Giovana ainda, ela só, tá ela contava falando, isso até há pouco tempo, isso, mas foi agora muito engraçado. Qual que era a chance, velho? Véi, eu tava no meio do Mineirão, qual que é a chance? Pois é, mas eu tô falando com você, eu acho que essas idas, porque ele gosta muito de viajar pra fora pra show. Acho que sabe. Eu vou sábado agora, graças a Deus. Saudade do open bar. E ele gosta desses, por conta dessa libertação. Ele... Quem Curvelo, quem eu tinha que pegar, eu já peguei. Assim, não tem graça. Então, aí fora, varia cardápio. Enfim, Diego, mas assim, voltando aí a essa parte mais séria da sua aceitação e tudo, então você tinha mais medo dentro de casa do que fora dela? Não medo. Eu queria evitar, mas medo não tinha. Porque eu sabia, velho, que tipo, era improvável, mãe. Eu conheço a mãe que eu tenho, lógico. Eu acho que ela não queria me expulsar de casa, por exemplo, entendeu? Certo. Mas aí eu não sei, não queria frustrar ela, eu não tava pronto também, entendeu? E ele tem muita proximidade com a mãe dele. De vez em quando ele posta uns prints dele conversando com ela e tudo isso. Vocês são muito amigos, né? No fim das contas. A gente não conversa tanto assim, não. Tanto, mas a gente sabe muito bem. Ele leva pro hospital quando ela passa mal e ele deixa claro isso. Então, ele cuida dela, né? Eu falo assim, da casa. Diego, você acha que ela reparava muito assim? Seus trejeitos. É. Se reparava, não comentou nunca nada comigo. Não. Porque se comentasse, eu acho que tinha recebido antes. Mas você acha que você tinha tantos trejeitos assim quando mais não novo? Não tinha. Tinha, Pedro. Não tinha. Não, mais novo? Mais novo. Não. Eu acho que... Eu não consigo lembrar. Famosa criança viada. Criança não lembro, não. Mas depois de ficar maior... Adolescente. A gente achava que... Não, ele é, mas pega mulher. Então tinha esse... Você não prestava tanta atenção nesse lado dele, sabe? Mas eu não lembro de eu criança, não. Juro pra você. Não, você não tem... É mesmo? Mas eu acho que não dava pinta, não. Porque ele sempre anda... Porque lá onde que você mora, no seu bairro, é Bom Jesus? Centro. Tá. Bom Jesus, né? Bom Jesus, lá da escola. Ele sempre andou no meio dos rapazes. Ele até conhece todo mundo, os rapazes, da idade dele. Ele sempre andou... Porque, assim, eu, pelo menos eu acho, o Diego foi andar mesmo com garotas... Agora, depois de velho? Isso. Ele sempre andava no meio dos... E igual, os parentes, os primos, os rapazes, era tudo pegado de mulher. Você sabe disso. Melhor do que eu. E ele no meio. E ele no meio. Mas não pegava ninguém, graças a Deus. Nunca, né? Aí agora que o Diego tem essa proximidade com essas moças, hoje em dia... Eu sou assumido abertamente. É, agora que, igual eu já sei dele de anos, que ele foi começa a andar com moças agora, com mulheres, né? Uhum. Então acho que também foi um processo de aceitação dele, que ele se identifica muito com o gênero feminino, né, no caso. Pra amizade, né?
É, não, é, é pra amizade. Amizade. Mas o que acontece? É, eu tenho mais amiga mulher que homem. Mas os amigos homens que eu tenho também é a mesma coisa das mulheres. Sabe? Você não tem. Eu tenho mais mulheres, sim, uhum, mas a mesma coisa dos homens. Entendeu? É porque, assim... Em quantidade. O jeito de tratar é a mesma coisa. É, vou te dar meu exemplo. Eu chego com o Diego, eu brinco com ele, eu abraço ele, tem liberdade pra falar o que quiser comigo. E essa é vários homens e tanto homens mulheres. E mulheres. É dessa forma que... E isso foi um processo, porque agregou, né? Quando ele, eu sou gay e tudo. Então, eu gosto de pessoas. Por aí. Eu gosto de pessoas e isso foi bastante bacana. E, assim, saindo um pouquinho desse assunto. Como é que começou a sua relação com a internet, especificamente? Amigo, eu sempre postava... Orkut, assim? Não, nunca tive Orkut. MSN eu fiz uma vez pra me conversar com o boss lá de BH. Nossa. E Snapchat. Comecei no Snapchat. Você Snap? Snap. É mesmo? Comecei no Snap. Perigoso. Snap era luxo. Perigoso. Snap era bom, velho. Chega aqui demais. Não tinha como printar, velho. O povo seu. Printa. Nunca mandei pra ninguém. Eu mando de internet, eu Snap baixo. Snap resta apenas memória. Eu tenho um monte de amigo seu aqui no Snap, tá? É meu? Amigo seu. Ah, sim. Beijos, o Pedro é meu. Com medo, né? Fez até o pai nosso ali. Mas comecei no Snap, postava muito no Facebook também, mas era assim, mais fotos, esse negócio, essas frasezinhas copiada e colada. Uhum. E no Instagram eu comecei a gravar vídeo. Só que assim, vídeo story, até hoje eu faço. Diminui bastante, né? Mas eu acho que o boom mesmo foi na pandemia. Foi na pandemia. Foi um pouco antes, não, Diego? Não, eu postava muito antes, lógico. Mas a pandemia foi assim, eu fui roubado em Carnaval. Banda Mole. 2019? Fevereiro. 20, ué. A pandemia foi 20? Foi 20. 2020, fui roubado em fevereiro, Banda Mole. Aí veio o lockdown. Lockdown, é assim que fala? Isso mesmo. É. Aí, falou bonito. Arrasei. Graduado. RH. Aí eu fui. E tava a pé. Então eu desci a Via Sacra do Mega Lanche até o Bom Jesus a pé. Então eu fazia live. Moço, minhas lives, o povo não dormia. O povo esperava eu sair do serviço 1 da manhã pra abrir live. Era mesmo. Não, ele conversava com todo mundo. Ele botava eu na live, botava fulano na live. Conversava um monte de gente na live. E tinha uns trucos clandestinos também que ajudava. Ou tinha dia que eu não tinha internet, pô, me mandava internet. Ele podia. Me punha crédito pra mim fazer live. É, exatamente. Era o auge. Aí eu fui estourando, fui crescendo. Aí eu participei daquele projeto do Thiago Matoso, aquele... Beleza do Bem? Boticário. Ó, o Thiago tá devendo uma visita pra nós aqui. Viu, Thiago? Thiago, tá marcado. Aí eu fui, tive mais visibilidade... Aí foi lindo. Aí eu fui, deu uma parada, aí eu diminui bastante. Mas na pandemia foi meu boom. Mas quando ele começou com essa parte de internet, né? A gente já conheceu. Uma vez eu até perguntei ele, ele tava recebendo bebida lá no Mega. Você recebia as bebidas, né? Acho que era... Eu recebi mercadoria de dia às vezes, não tem isso. Isso. Aí ele falava, não, eu não me considero como influencer. Mas eu não sou, velho. Ele faz. Assim, eu tento passar, né, alguma coisa útil pra todo mundo. Uhum. É isso que o influencer faz. Uhum. Né? Que o influencer faz. Mas é mais pro humor mesmo. Eu posto coisa aleatória, entendeu? Uhum. Mas você sabe da sua responsabilidade. Sei. Eu sei tanto é que... Outra coisa que eu tive muita... Problema? Não, eu tive muito arrependimento. Foi na pandemia. Também na pandemia? As festas. Os clandestinos. Moço, até hoje eu me desmartelo na cabeça do nada, eu começo, pá. Porque, tipo assim, não, eu sei que não era só eu, claro, mas eu sei que eu poderia não ter ido, entendeu? Não, isso é. Mas isso. Porque era muita coisa. Aí... Eu acho que é até engraçado, né? Eu vou comentar um ponto aqui que eu acho que pouca gente teve coragem de falar isso. Certo. Eu sei de muita gente que na pandemia foi em muito mais festa do que ia normalmente, sim, cotidianamente. Gente, ó, deixa eu falar aqui, 80% do povo fazia. Tipo, mas assim, independente se era 500 pessoas na festa, se era 10. Não, isso... Era pandemia, entendeu? Mas juntava muito, então. Você sabe. Sim, demais. O moço, a hipocrisia... Não, não fome muita festa. Deixa eu falar com você aqui. A hipocrisia é tanta que teve uma moça que ela... Eu não sei. Ela me seguia, ela conversava horrores. Uhum. Ela me deu um fecho na DM. Que dizendo ela que por culpa minha, a avó dela tava no CTI de Covid. Uá. Porque eu furava quarentena. O namorado dela... Ficava me perguntando de festa, pegando, traindo ela com um monte de gente, de menina que tava ali. Ele poderia não ir em festa, mas ia ganhar nela com gente que tava em festa. E te julgando. Uá, colocar. Gente, é muito fácil apontar o erro pra uma pessoa só. É, eu também acho. Mas eu acho que a avó dela não faleceu, eu não sei. Mas assim,
foi muito... Foi um caos, sabe? E engraçado que ele... Que o, acho que o Diego também, acho que nessa transição dele de influenciador na cidade, ele recebeu muita carara também, por ser assim. Tipo, eu sou o Diego, mas só que, tipo assim, o carato que eu falo em relação aos julgamentos. Aos julgamentos. Eu falo por, porque ele é muito espontâneo. Entendeu? Tinha gente que repreendia ele. Você acha ele. Sim. Que é assim? Eu não sei se é a mesma coisa que o Pedro tá querendo falar, mas assim... É, eu não, era, não fala isso, não eu pode era isso. Muito, eu era muito... Não, até que isso não. Mas isso fez eu fechar a porta pra mim. É isso que eu achei. É isso aí. O que acontece? Eu era muito subterrâneo. Moço, o dia dessa live... Um dia eu fiz uma live indo embora do serviço que eu colei uma piroca de borracha. Eu recebi essa foto no grupo anteontem. Alguém tirou print da live e corei a piroca, bebo assim, e colei assim. Que você ia no banheiro? Fazia graça. Isso. Eu fui embora tomando corote, DPT. Nossa, esse dia foi o caos essa live. Imagina se eu pelado no banheiro, se pega... aí teve umas duas empresas que eu sei que depois que eu... Saí do Mega, uma amiga minha falou assim, Diego, ela ficava com o dono de uma empresa X aí, que ela falou assim, Diego, depois ela me contou, depois que eu entrei na Unopar, que eu postei que tava lá e tal, ela foi, me parabenizou e tal, falou assim, Diego, vou te contar agora que você tá trabalhando já. Fiquei só 3 dias desempregado, saí, eu já saí arrumando emprego. Ela falou assim, tentei vaga pra você na empresa tal, só que o fulano falou assim que as coisas que você posta, entendeu? É, não sabe separar o profissional da internet, entendeu? E lá no Mega, eu gravava a Diná, eu filmava, mas assim, se ela falasse assim, Diego, eu não tô confortável, eu apagava. Até hoje eu sou assim, se eu gravar alguma coisa, tanto é que eu parei de gravar por isso. Tem coisa que eu gravo que eu apago, assim, que eu não tenho coragem demais de postar. Entendi. É porque você acha que tem que ter, felizmente ou não, você acha que tem que ter um filtro? Tem. Eu não tinha filtro nenhum. Nenhum. Outra empresa tava procurando influenciadores. Gente, meu Instagram é ótimo. Meu Instagram é ótimo, assim. Eu não compro seguidor. Não tem sorteio, entendeu? Até outro dia o Instagram dele era fechado. Ele escolhia a dedo quem que seguia ele. Pois é. É porque quando eu surto, assim, eu privo ele. Mas, assim, é ótimo, sabe? Então, assim, se eu tivesse um filtro, eu acho que eu tinha muita, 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 muita chance, sabe? Você acha, Diego? Com certeza, com certeza. Uma empresa X estava caçando influenciador para trabalhar, não tem como falar muita coisa, não sabe quem que é. Para trabalhar lá e conseguir, ia ser de graça o que a pessoa ia ganhar, mas ia trabalhar lá. Aí, depois de uns 6 meses que um amigo meu me falou que ia tentar pôr para mim, aí acabou o assunto. Depois que ele falou, eu falei assim, não, Diego, ele também saiu da empresa. Aí ele falou assim, agora eu vou contar que você já não quer mais. E eu saí de lá. Mas fulano não deixou por causa do seu Instagram. Mas o dono, a hipocrisia, né? Ama me assistir. Quando eu posto alguma amiga minha, agora que ele parou, mas quando eu postava alguma amiga minha, respondia. Querendo, né? É meio sem sentido, né? É o que convém, né, gente? É exatamente isso que você falou, velho. Hipocrisia, né? É tipo assim, ah, não, serve pra mim, mas não serve pra minha empresa ali, né? Agora, uma dúvida que eu tenho em particular. Quando é que você começou a monetizar esse rolê do Instagram ali? Ô, amigo, se eu te contar que eu não monetizo. É mesmo? Não. Se eu não trabalhasse igual eu trabalho, igual uma cachorra, trabalhasse em CLT, eu morria de fome. Não trabalho, eu não consigo, eu não gosto. Sabe por quê? Escuta. As únicas empresas... Porque a internet curveira é assim, ou é provador, você vai na loja e faz provador. De roupa. Ou faz alguma coisa na loja. Eu não consigo. Heitor, se você falar assim, Diego, grava pra mim aqui, pega o telefone e grava aqui, não sei o que tem, tô em tal lugar, eu não consigo. É mesmo? Não consigo. Eu, quando eu tentei, eu fiz em duas empresas. Pode falar o nome aqui? Pode, né? Pode. Serafine, que era Igor Braga, trabalhava lá na época. Então, ele era meu amigo, assim, ele é meu amigo, nós conversávamos. Então, eu tinha mais liberdade com ele. Então, eu conseguia gravar com ele olhando. Mas não tão espontâneo. Sim. E na... O Bruno Mato, você lembra dele? A loja que ele tinha, não esqueci. É aqui no perto do Banana, antigo Isso, Banana Brau, eu esqueci. A loja fechou. Mas eu fiz também com ele, entendeu? Então... Eu não consigo gravar. Você sentia que era uma coisa antinatural, vamos dizer assim? Sim, ou robô, sabe? Eu falava baixo, não consigo gravar, e que trem, assim. Mas eu arrasava, eu fazia, dava retorno pra eles, mas eu não gostava. Então, hoje em dia, o que eu ganho
Igual esse boné foi ganhado. As permutinhas, você manda, manda mimo, entendeu? É manda mimo. Os famosos recebidos. Recebido, é. Recebidos. Mas assim, aí uma vez ou outra a pessoa... Ah, Diego, passa pra mim essa arte aqui, como você cobra? Ah, 20 conto, tá bom. Você pode me pagar os 20 reais? Se pagar, tá bom. Um litrão. Desse jeito, eu não sabia, não. Porque aqui em Curvelo, você sabe, você deve saber ainda melhor do que a gente, é um ramo que tem várias pessoas hoje em dia, sim, né? E sim, tem vários tipos de pessoa de sim, pagamentos, tem uma, pô, né? Tem uma galera que teoricamente tá fazendo uma grana com isso, né? Sim. Dentro da cidade, né? É. Gente, falar com você, eu acompanho a maioria, eu acho que todas as influenciadoras, Jennifer, Larissa, Mari Trindade, Carol Brasioli, tem mais algum? Enália não sigo mais, mas a gente seguia. Uhum. Não lembro se eu voltei a seguir ela, não lembro. Mas eu conheço também. Então todas eu conheço, uhum, não tem sim, como. Sim. Eu queria muito ser elas, velho. Queria muito ter a coragem que elas têm. A Mari Trindade. Velho, como que ela mudou? Você lembra dela antigamente? Lembro. Gente, ela mudou muito, ela cresceu horrores. A Jennifer leva tapa na cara todo dia, tadinha. Coitada. E ela corre atrás dela. A Jennifer trabalhando, nossa senhora. A Carol Brasioli, velho, eu acho ela impecável. As entregas que ela faz. Ela é elegante. Gente, elegante. Toda empresa que ela pega pra fazer, ela faz assim, ó. Não tem meio termo, é bem feito. Uhum. Larissa, eu já falei, né? Larissa. É... Tem outras pessoas, enfim. Todo mundo tem o seu, uhum, o seu jeito de trabalhar. Uhum. Eu queria ter... Eu acho que se eu tivesse a coragem que elas têm, se eu tivesse... Não tivesse tanta vergonha, eu vou levar isso pro psicólogo, que eu vou tentar tirar isso de mim. Mas eu acho que não é o que eu quero. Eu não quero seguir marketing, eu não quero seguir... Eu quero ser isso que eu sou. Postar uma coisa ou outra, uma brincadeira. Eu acho que isso tudo faz parte de uma... Uma coisa muito pessoal sua, sabe? Foi igual o nosso com esse podcast aqui, né, Pedro? Claro, claro. A gente foi relutante, cara, em fazer esse podcast. Uhum, é. Uhum. Assim, com equipamento, né? Já tinha tudo. Mas aqui foi criado com o intuito de ser um negócio pra locação mesmo. É. Pra gente receber o pessoal e o pessoal que tiver a intenção de fazer o podcast deles vir fazer aqui. Isso. Né? Principalmente o Pedro sabe que eu gosto de ficar na parte técnica. Isso. Eu gosto de ficar ali, olhando. Porque isso. Quando eu tô ali, eu consigo ver o que tá de errado, o que tá de certo e tal. E é uma coisa que às vezes eu acho até que fica quente de eu conseguir repassar, tanto pro Pedro quanto o Felipe que tá ajudando pra gente ali. Isso. Mas eu se fosse pra eu escolher, eu prefiro ficar lá. Fica lá. Só mas você conversa bem demais, velho. O que é que eu gostei de fazer aqui? Quando a gente fez os primeiros, né, que a gente gravou com o Washington e com o Roberto. Roberto Leão. Ah, Roberto Leão viu, o Washington não viu, não. Roberto Leão é aquele rapaz do Leão, né? Do Leão. Aí quando a gente gravou com eles, eu falei, cara. Eu acho que eu gosto jeito. Disso. Não é nem que eu levo jeito, você mas gosta. Eu acho que eu gosto. Porque, assim, eu acho que tem uma diferença grande entre gostar e levar jeito. Assim. É porque igual você falou, por exemplo, você... Mas você gosta, você vai aperfeiçoando aquilo. Eu acho, aí você leva eu jeito. Acho que vai bem nisso aí. É igual aí eu falei com o Pedro. Pedro, pô, vamos tentar pôr a cara a tapa aqui, velho, ver o que sai. A gente convida o pessoal ali, arrasando, vem, viu? Conversa e tal, ver o que dá pra extrair da pessoa. Só que a gente convida a gente que a gente quer ter algum... Tipo assim, né? Uma proximidade da pessoa. Isso. Porque não justifica também eu trazer eu pra cá uma pessoa que eu não tenho interesse. Se fossem outras pessoas, eu não viria. Não? É mesmo? Eu acho que não. Por quê? Morro de vergonha, moço. Morro de vergonha. O Pedro sabe. Ele perguntou eu perguntei ao Pedro, assim, Pedro, quem vai estar na sala? É. Aí o Pedro, vai ser só você, eu tô gravando, e eu vou estar no técnico. Aí eu falei assim, gravo também, aí vou ver. Uhum. Aí eu falei assim, aí quando cheguei aqui, ele falou assim que vai ser nós três, eu falei, aí eu pensei, quem vai ficar no técnico? Aí ele falou assim, o Felipe, eu falei, quem que é esse, meu Deus? Felipe é tranquilão, pô. Mas assim, o Heitor falou uma coisa interessante, que você não transmite essa insegurança nas frente das câmeras. Mas você vê algum vídeo meu com alguém perto? Não tem. Mas é isso que eu acho que é o ponto que a gente queria chegar, né? Porque igual você falou, você não vai fazer um negócio que é antinatural pra você. Uhum. Então, a partir do momento que você se filmou, foi uma parada que você filmou, postou, velho, você gostou, foi natural pra você. Uhum. Aí agora, não. Se eu tiver a obrigação de filmar... Não consigo. Acho que o meu receio também com o podcast, que era isso. Era de eu ter a obrigação de fazer, sabe? Você acha que meio robotizado, tipo... O que me mata não é obrigação, é natural. Obrigação. Não, é obrigação mesmo, eu viajei agora. O que te mata é a obrigação. Não é, a palavra certa não é essa. Você fala o quê? O compromisso, talvez? Sim, tipo assim, eu tenho que gravar esse moço que me mata de raiva. Tanta gente fala assim, Diego, vamos fechar a parceria 3 semanas? Eu falei, não. Eu quero postar hoje. Hoje eu tô bem, uai. Hoje eu tô bem. Ah, tá. Entendeu? Aí fala assim, você posta hoje, posta... Hoje é que dia? Segunda. Isso. Posta hoje, quarta e sexta.
Ah, então eu gravo tudo hoje. Aí quarta e sexta eu só posto. Porque eu tô com a depressão profunda da quarta, não quero nem aparecer. Você é um ser humano também. Então é. Não é. Eu sou o pior de todos. Mas é que tá, ó. É que tá. Eu acho que esse é um ponto até interessante a gente entrar. Porque aí que a gente vai ver que o negócio de influencer, na verdade, ele exige da pessoa uma certa habilidade. Seriedade, né? Moço. Seriedade muito grande. É uma profissão, gente. Eu acho que fica difícil até monetiza pessoal... mais do que quem é CLT, pois se você for esperto, moço. Eu acho que tem muita gente que falta ainda entender esse tipo de coisa. Porque você vê, por exemplo, igual você pegar o caso aqui, eu acho que a Jennifer hoje é a mais conhecida aqui na cidade. Sim, você é contrato, Jennifer, moço. Por exemplo, é você contrato. Vê ela postando um stories ali, uma coisa e tal. Uhum. Bicho, a cabeça que você tem que ter pra você todo dia... E em loja tal, vai, a rotina. Eu tenho um horário pra poder ir aqui, pra poder fazer isso, fazer aquilo. Botar iPhone antes disso. Às vezes eu tô até dentro de casa, mas eu tenho que, pô, tirar um tempo ali. Falei, caramba, e bicho. Tem que sair de acordo com o gosto do contratante. Pois é. Você chega lá, tipo, você vai numa loja X, tem que ser daquele jeito, na Y tem que ser desse jeito. E tem que estudar o segmento. Vamos supor, ela faz... Vamos X. Eu, por exemplo, eu tenho que fazer provador pra Ideal Modas, pra Serafine e pra... E essa loja nova que abriu do Jefferson. Então eu tenho que estudar, que eu não posso postar ir nos três mesmo dia. Tá aí o aqui. Pois é, ó. É o aqui, do é Jefferson, que, né? Eu não tava falando dela hoje. Oh. Eu quero lá, inclusive, pegar roupa pra mim pra festa. Lá tem uma bonita, viu? A gente passa na porta lá e vê a loja ficou bonita. Bonita, né? Ficou bacana mesmo. Eu mandei pra ele mensagem hoje. Mandei pro Jefferson. A pub tá feita aí. Jefferson, você tem camisa? Quantas camisas? Eu tenho que gravar um podcast hoje. Aí falou assim: vem cá pegar uma pra você gravar. Não fui fazer a unha, estraguei a unha, não peguei a camisa. Entrando nesse. De volta. Aí falou pra mim: Pedro, eu tenho que fazer sobrancelha, eu tenho que fazer isso, tenho que fazer aquilo. Fiz a sobrancelha. Fez a sobrancelha. Acho que só não fez massagem porque não deu tempo. Ele é depilé. Aí, tá vendo? Não tô cabeludo, mas não tem play. Mas enfim, aí no caso, você falou, tem que estudar o que você vai fazer. É igual essas influenciadoras que trabalham com muita marca, tem que estudar, véio, tem que ter cabeça muito boa, tem que ter o psicológico, assim, foda, ótimo. E outra, né, pra gerenciar esse tipo de coisa é um negócio muito complicado, cara. Porque eu acho que a maioria que trabalha só assim, a maioria aqui, eu acho que nenhuma tem agência que ajuda, não. Eu acho que tem umas duas que tem. Deixa eu te contar aqui, amigo. Há uns 2 anos atrás, eu recebi uma proposta. A minha cabeça me sabota. Quase que eu não venho hoje por causa disso. Se eu não tivesse medicado, não tivesse ido no psicólogo semana passada, eu não tinha vindo. A minha cabeça me sabota. Eu fiz um contrato com uma agência. Fez mesmo? Eles iam passar um monte de empresa pra mim. Tinha um monte de empresa que estava interessada em eu fazer divulgação pra eles. Contrato propaganda, então. E, assim, as empresas que eles arrumavam pra mim, eles ganham uma porcentagem X. Ótimo, que eu só gravar o conteúdo. E as que eu fosse arrumar, é 100% meu. Só que eu tinha que passar pra eles o segmento, né? Pra eles saberem o que é a empresa. Comecei feliz demais, gente. Eu acho que eu postei no Instagram, que era uma nova fase da minha vida. Você foi? Você deu segmento? Que ele me ligou e falou assim, Diego, o contrato tá errado, vem cá pra nós fazer outro. Não fui nunca mais. Minha cabeça me sabotou. Falei, não quero isso na minha vida, não quero gravar, não quero. Você acha que foi uma chance perdida? Muita. Moço, esse ano no forró, você viu que teve um monte de influenciador que trabalhou pro forró, pra prefeitura? Eu tava, tem uma foto, a reunião, eu tava. Eu vi lá, você. E não fui. Mas eu não fui porque eu tive uma crise de ansiedade fudida. Aí, fui na reunião, aí, alguns dias depois, era pra ir na praça. Mas é um trabalho lá. Todo mundo ia pra conhecer as barracas, a gente ia conhecer alguma coisa antes do povo. Eu tava, assim, no fundo do poço. Eu acho que eu tava com uma pá, fundando mais o fundo do poço, que eu tava numa crise ferrada. Aí, o que acontece? Eu silenciei o grupo, arquivei o grupo, aí eu falei, quando eu tiver bem, eu volto. Eu fiquei de crise 2 semanas. E nunca mais fui. Eu não fui homem de mandar mensagem, sabe? Isso que me mata. A minha cabeça é meu maior problema. Quando eu não tô bem, eu não tô bem com nada. Eu não tô bem no trabalho, eu não tô bem com as amizades. As meninas morrem de ódio, moço. Morrem de ódio. Porque eu só não respondo. Você some, você prefere... Sumo. Você se recolhe, né, no caso. Aí eu perco muita chance por isso, entendeu? Aí eu acho que... Eu também ia ter muita visibilidade trabalhando pro forró da praça. Pois é, mas... Não fui. Mas havia de mão dupla, né? Você ajuda a visibilidade deles, eles ajudam sim, a sua também. Teve o evento da CDL, aquele mega feirão. Eu encontrei com a esposa do prefeito, a Juliana. A esposa do prefeito.
Aí eu fui nela, abracei ela, falei assim, te devo desculpa. Ela falou assim, Diego, eu acho que você tá com raiva da gente. Eu falei, não tô. Eu falei com ela que depois ia falar com ela, o porquê. Mas, velho, minha cabeça é meu problema, entendeu? Se a pessoa não tiver saúde mental em dia, ela não consegue. É muito... Eu tenho a sorte que eu não tenho... Não, o povo que me segue, todo mundo gosta de mim. Isso. Se eu recebo uma mensagem assim, é raramente. Mas também eu me apego nela. O Heitor, ele falou de um assunto bem difícil, eu diria. Mas é que é pertinente. Pode tirar o fone? Pode claro, claro, pode ficar à vontade. Essa parte, Diego, de com relação à cabeça. Assim, saúde mental. Saúde mental. Acho que é bem... Com relação à cabeça? Qual das cabeças? Saúde mental, vamos lá. Você acha que isso é um assunto que deveria ser levado para mais gente por conta do que você passa? Tá todo mundo ferrado da cabeça. Isso é óbvio, viu? Uhum. Todo mundo tá... Eu acho que eu não conheço ninguém que tá 100% assim. Tá que você é bem, mas tem dia que você não tá bem. Eu acho que é um... Tinha que ser tratado, sabe? Mas porque o povo acha que é muita frescura, eu acho. Até hoje, velho, o que tem de índice de suicídio aí, de gente que não consegue, sabe, segurar a onda, uhum. É gigante. Então, todo mundo tá ferrado, entendeu? Eu acho que tem que ter a coragem de procurar ajuda. Sim. Eu fui no psiquiatra e eu falei no Instagram, gente, olha, eu não tenho vergonha nenhuma, não. Tô tomando remédio pra doido, tô tomando remédio pra acordar, pra dormir. E se eu não fizer isso, eu não consigo sozinho. Não consigo sozinho, entendeu? Tem dia que você não tá bem, tem dia que você tá bem. Isso que... A oscilação de humor que me mata. Uhum. Porque eu sei que eu não quero estar assim. Mas eu tô assim... E eu, em vez de... Eu não tenho força pra me tentar melhorar. Eu vou só pro fundo do poço. Entendeu? Eu acho que... Todo mundo tem que procurar ajuda. Seja... De preferência, ajuda profissional, lógico. Claro, claro. Mas assim, se tiver alguém que você... Tem a intimidade, né? A abertura, conversa com a pessoa, é muito pesado. Mas era um assunto muito mais restrito a você, que hoje em dia você é muito aberto com relação a isso. Porque você nunca escondeu que você tem esses crises, né? Nunca escondi, mas eu falo assim, se eu fosse tão aberto assim, eu aceitaria conversar com meus amigos. Você acha que hoje em dia é uma trava que você tem hoje? Até hoje eu tenho a trava, ué. Quando eu tô mal, eu não converso com ninguém. Com ninguém. Lá na Unopar, a Roberta já sabia. Quando eu chegava no meu computador, põe meu fone de ouvido, era só bom dia, boa tarde, boa noite. Não conversava nada com ninguém. Ela sabia que eu tava a puta que pariu. Entendeu? Aí e também é sobre saber respeitar o momento da pessoa. Você não pode ficar em cima da pessoa, não. Se a pessoa não quer conversar com ninguém, evita. Uhum. Conversa, demonstra que você tá ali. Mas não abafa a pessoa, entendeu? Porque eu acho que é muito difícil a pessoa procurar ajuda. Uhum. Quando procura, porque tá no caso extremo, às vezes a pessoa nem tem tempo de procurar, né? Mas eu acho assim, que se eu tivesse coragem, sabe? Fosse mais aberto com meus amigos, por exemplo, eu acho que eu não sofreria tanto. Eu acho que não. Porque eu sofro muito calado, entendeu? Igual você, eu sou uma esponja. Gente, se eu abrir minha DM aqui e te mostrar tanta coisa que o povo manda... O povo que nem me conhece, me manda um monte de coisa, você sabe? E assim, o povo tem a confiança... Eu criei uma relação com o povo no Instagram absurda. Uhum. De cachorrada até depressão, o povo me manda tudo. Entendeu? E porque sabe que quando eu posto print, eu borro o nome, ninguém sabe quem mandou. É verdade. Quando é coisa engraçada que eu quero fazer o povo rir, aí eu borro e posto. Mas eu acho que o povo vê em mim uma coisa que ele não tem... Do lado, o amigo, sabe? Que não quer contar pra mas ninguém. Mas é por aí, pô. Um amigo de confiança, vamos dizer assim, né? É, mas pelo jeito dele. É. Porque ele é espontâneo, igual o Diego, assim. Apesar de ele não falar 100% da vida dele, 80% até fala. Eu falo. Não, e eu acho que mais que ser espontâneo, ele é basicamente justo, cara. Eu sou um verdadeiro. Acho que justo é uma palavra que eu gostaria de colocar pra pessoa que te procura. Por quê? O cara que vê o Diego postando... Acho que ele já imagina a primeira coisa, que você não tem meia palavra. É. Se o cara precisar de um apoio ali, de uma, sim. Um puxão de orelha, você vai dar um puxão de orelha. Se você precisar nenhuma. De um ombro amigo, você eu vai prover aquele ombro amigo pro cara. Uhum. Eu acho que essa ideia que você passa, né, é muito interessante, cara. Porque isso aí acaba que extrapola esse lado de... Igual você falou, de influência mesmo. Extrapola isso. Você cria uma relação de amizade com o seu público ali, que é uma coisa muito difícil de atingir. Porque o cara, a princípio, é público e depois vira seu amigo. Né? Por essa proximidade que ele criou com você. Agora, um detalhe interessante, você falar da pessoa procurar ajuda, né? A pessoa só procura ajuda quando tá mal pra caramba, né, bicho?
Só. Eu sempre... É uma coisa que a gente sempre fala também, né? A gente comenta que a pessoa poderia procurar um apoio psicológico ali preventivo e ninguém faz, Ninguém faz. Eu vou fazer pelo SUS. Eu pus no Instagram. Pelo SUS agora tem tratamento psicológico. Uhum. Eu não sei se é agora ou se é mais tempo. Mas eu consegui, eu fui no posto. Foi muito rápido, muito simples. Eu sou muito aberto. No Instagram eu falo tudo. Uhum. Postei aquele... Você lembra o vídeo que eu postei sobre... Eu tomei aquele... Coquetel? Coquetel. Prep. Eu não quero falar errado, mas é o coquetel pós-exposição. Uhum. Eu postei um ano depois. Porque quando eu tava tomando, a mãe falou assim, agora você posta na internet, você posta tudo. Porque o medo dela sempre foi o povo de fora. Uhum. Eu esperei, porque eu sabia que às vezes o povo não... O povo entende o que quer. Uhum. Aí eu falei, gente, se eu postar uma coisa, meia palavra torta, o povo vai falar... Errado. E eu sei da minha saúde mental. Eu sei que se sair muita coisa aí, eu não vou aguentar. Você acha? Sim, com certeza, Pedro. Com certeza. Aí é... Eu posto tudo. Aí eu postei sobre o negócio do psicólogo pelo SUS. Eu vou começar dia 13, se eu não me engano. Uhum. Eu não sei se é uma vez por mês, uma vez por semana. Não sei como é que é. Depende do meu tipo grau, de né? De intervenção, né? Sim. Que ele vai precisar. Mas eu vou falar... Igual eu vou falar... Ele vai saber que eu tô tomando remédio pra ansiedade, pra dormir, pra acordar. Então certo. Eu devo... basear nisso, né? Sobre o meu tratamento, não sei. Mas ninguém tem gente que não tem coragem de procurar ajuda psicológica, nem ajuda médica, nem ajuda nenhuma. E esses, assim, mais específicos sobre você, essas crises suas que você tem, esses, né, esses surtos, né, eu diria, foram mais depois que você é mais exposto ou sempre teve? Eu acho falo que... em relação ao Instagram. Que... Sim, eu acho que eu sempre tive, lógico. Uhum. Eu acho que depois que, da vida adulta, eu acho que você virar adulto, eu virei adulto muito, muito cedo, é muita responsabilidade, sabe? No meu caso, eu virei o homem da... Não tô falando que eu sustentei a minha casa, lógico que não. Mas eu virei o homem da casa sem eu querer, entendeu? Eu acho que... Meus planos eram outros. Meus planos eram sair de Curvelo. Até hoje eu falo. Todo dia eu falo. Ele fala mesmo. Meus planos eram sair de Curvelo, ter minha vida fora. Só que eu não posso. Porque em casa é eu. É, não posso largar minha mãe. Enfim. Mas eu acho que aí a internet também ajuda. Eu acho que se eu sofresse o tanto que a Jennifer sofre, por exemplo, eu não sei se eu aguentaria, não. Não sabe, sim. Não. A minha sorte foi que o povo que eu criei na minha comunidade, no Instagram... Seu nicho ali. Sim, é um povo que não me ataca. Quando me ataca, eu postei um secret um dia. Nunca mais postei. Gente, o povo é tão ruim. Fiz aniversário em janeiro, comprei esse telefone aqui. Eu vou falar abertamente com vocês. Pode, claro. Esse telefone aqui, a Rafa, minha amiga, comprou o 14 Pro Max. Me vendeu esse telefone aqui pra eu pagar como eu quisesse. Você me falou isso. Meu. Como eu quisesse. Já. Como eu quisesse. Eu ia perder a chance de trocar meu telefone? Não. Sem falar que em dezembro roubaram o meu, eu tava com outro, enfim. Aí, beleza. Foi no Hugo... Hugo e Guilherme. Eu tava lá no dia. Aí me roubaram. A sorte que eu trabalho igual uma cachorra. Comprei outro. Comprei um 11. Aí eu fui comprar esse da Rafa. Aí eu fui postei presente adiantado, um trem assim. Aí eu postei um secret. Falaram, alguém mandou pra mim. Não vou falar, não vou expor tudo, não, mas falaram assim, você ostenta tanto, aí a sua mãe tá assim, assado, você não faz. Velho, a pessoa que me falou não sabe nada que eu passo lá em casa. E vê tipo. E veio falar que eu ostento. Ô, Pedro, eu ostento o quê? Me fala. Eu ostento o quê? Eu trabalho igual uma desgraçada. Eu comprei um telefone e vou ostentar um telefone, moço. Tem lógica. Oh, e que me mata foi porque eu não sei quem que foi pra mim chegar na pessoa, sabe? E expor pra ela. Não vou brigar, nunca briguei com ninguém. Mas assim, pra me tirar o sabe, me desabafar com a pessoa brigar, certa. Mas briga também. É, não. Eu nunca gostei de briga. Não, mas não agora. É. Aí eu fui. E isso que me doeu, sabe? Então, assim, raramente eu recebo alguma coisa. Quando eu recebo, eu me apego muito nisso. E eu tô errado nisso aí. Tanto de mensagem bonita que eu recebo, por que eu não pego nisso, moço? Porque, eu, assim, depois que ele virou uma pessoa pública até, eu, assim, toda vez que eu vejo ele, eu nunca fui destratado, ele sempre brincou, então... Mas isso aí que você falou é um problema natural, né, cara? Tipo assim... Todo mundo recebe, assim, né? A gente recebe 1 milhão de elogios... No negativo... Na meia, aí, cara, você apega nisso. Todo mundo vira pra você, nossa, tá lindo, tá bonito, não sei o que, não sei o que... O cara vira pra você, velho, fala um trem bobo, às vezes não é nem, tipo assim, nada... Pra te ofender. Pra te ofender. O cara vira pra você, nossa, seu cabelo tá grande.
Aí você fica, sabe assim, que você fala assim... Mas eu acho que depende muito do seu dia também. É, eu acho que é muito disso também. Da forma que você absorve. É, depende como você absorve. Porque igual, a gente é responsável pelo que a gente fala, não pelo que o outro digere isso. Isso, claro. isso é claro. Muito nítido. Eu digo, essa parte aí de você direto e reto, assim, pelo menos, assim, não vou cronometrar tempo, mas pelo menos, assim, às vezes durante um mês ou outro, você fala sobre um assunto sério. Você mesmo fala, próximos stories. É, dá um pulo, atenção, lê. E eu até legendo os stories, porque tem gente que assiste meus stories sem áudio, com medo do que vou falar. Fato. Só que nesse âmbito aí que você falou disso, você é uma coisa que você acha que você tem que fazer, você gosta de fazer, ou porque você acha que... Você tem obrigação? Não é que obrigação. Ou você acha que você tem que passar essas coisas sérias, porque passa com você. Você vive isso, com relação à ansiedade, com relação à depressão, com relação até sobre as DSTs, né, que você falou que previ, que você prevê de bastante sobre isso. Você fez um tratamento uma vez, não fez? Pode falar sobre isso, pode, né? Claro. Véi, eu sou muito corajoso, sabe? Eu acho que... Assim, não tô falando... Ah, eu sei... Não. Uhum. Mas eu sou muito... É corajoso mesmo. Eu tive uma relação... Na minha cabeça era de risco. Eu não faço sem camisinha. Não gosto. Não faço. Eu fiz com uma pessoa... A dica que já... é pra gente. Hã? A dica, tá? Por favor. Olha o cacete no teto. Usem camisinha, gente. É a mesma coisa. Ai, é mais gostoso sem camisinha. Não é, véi. Muda o quê? A não ser que pro cara confortável, né? Não pelo vinho, não pelo avô, Diego. Enfim. Mas assim, não é, velho. E prevendo tanta coisa. Uhum. Enfim, eu ficava com o cara, fiquei com a camisinha, tarará, ppp. Aí foi, ficamos sem. Isso era 3 da tarde. Quem transa 3 da tarde? Eu. Eu trabalhava de madrugada, aí. 3 da tarde, moço. Ai, que delícia. Aí tá. Aí foi sem camisinha, cheguei no Mega, a cabeça lá na... Foi numa época que você colocava a foto meia banda assim de uma motel. O cara que é local. Tampava aqui, isso. E tem um corpo grande, né? Ele lá assim, na foto. Calma que dona. Todo arregaiando. Foi nessa época sim, mas não foi com isso, não. Aí eu fui, nós fizemos sem, beleza. Trabalhei, contei de nada. Eu sou muito, assim, eu conto mesmo. É. De nada assim, sem assado. Moço, trabalhei até 3 da manhã, fui pro socorro. Eu e ela foi comigo. Diná é um ícone. A Diná é um ícone. Entendi, né? Não, ela foi comigo até 7 horas da manhã, eu acho, quase. Aí cheguei lá, conversei, olha. Você vai na recepção, conversei, fui pra triagem. Aí a moça da triagem foi, fez, ela falou assim, olha, você quer fazer o tratamento? É 28 dias e é complicado. O efeito colateral é complicado. Sei que tem. É mais fácil você trazer o cara aqui, o seu parceiro aqui. E eu cheguei lá, a moça me conhecia, da triagem, a enfermeira. Uhum. Traz o cara aqui, ele faz os testes. Se ele não tiver nada, você não toma nada. E eu falei assim, gata, eu vou trazer um homem aqui. Como? Um homem velho. Um homem de idade, um senhor. Eu vou chegar nele e falar assim, ó, tô com medo, você tem alguma coisa? Vamos lá fazer um teste? Não tem como. Não tem essa situação aí. Então... Imagina, constrangedor. E chega lá com o cara... Vai ser meu avô, velho. Vai ser eu. Vou não. Você é 29? Ele pode ser meu avô, eu acho. É mesmo, Diego? Pode, amigo. Incrível. Não é nem mesmo, não. Eu não tenho preconceito, não, amigo. Não, mas fala assim que foi... Foi gostoso. Aí eu falei assim, não, gato, eu quero tomar. Aí tem que assinar um termo, um termo lá de responsabilidade, certo. Que o remédio tem efeito colateral. Moço, eu passei tanto mal. Primeiro dia? Um coquetel. Não, eu tomei no segundo dia. Eu cheguei em casa e tomei já porque você ganhou um saco. Você ganhou um saco, assim, de mimo. Um saco de remédio. Cada saquinho com 3 pílulas. Você frapa às 3 de manhã. E toma as 3. Eu cheguei em casa, tomei, dormi. Cheguei, acordei e falei assim, mãe, aqui, ó. Aconteceu isso e aquilo. Eu sou muito aberto. Uhum. Aí ela... Agora você posta na internet? Você posta tudo? Eu falei, não vou postar agora. Mas no momento certo eu vou postar. Aí postei um ano depois, eu acho. Um ano depois? Foi. Aí... E teve muita curiosidade? Do pessoal? Teve, moço, o negócio. Eu posto no YouTube, até hoje recebo um negócio de YouTube. O povo que vê no. Porque a gente, o povo. O que que acontece? Você passa por uma coisa, você vai na internet procurar. Entendeu? Aí o povo vai na internet, o povo vai lá no vídeo, vê meu Instagram e me chama no direct do Instagram. Perguntando as informações. Você passa muito mal, né? Eu imagino. É, como que é? Não, e é um assunto sério, porque, tipo, deve acontecer muito. E eu não tenho filtro, muito. Sabe? Eu falo mesmo. Falo, não. Deve acontecer muito jeito. O pessoal não, ficar com medo. Gente, você é bombeiro, você sabe. O que acontece? Aqui em Curvelo, você sabe. Aqui em Curvelo, o tanto de gente que tem IST e DST,
Não tá escrito, é gente bonita. Assim, não falando que gente feia, enfim. Mas assim, é gente que você vê nas festinhas assim... Que acha que tá limpo. Não é que é limpo. E ninguém trata em conversa. Eu aprendi isso, limpo é um termo pejorativo. Gente que tem alguma coisa... Uhum. Não sabe. Sabe. Não trata em curveiro pra ninguém saber. Trata em Sete Lagoas. Eu tenho uma conhecida que ela trabalhava na farmácia. Ela falou que tinha moças que a gente vê nos lugares. Gente, moças, rapazes. Assim, que vão procurar jovem. As farmácias, remédios sobre isso. Mas igual você falou, medo. Eu acho que é mais medo, né? Mas assim, quando é medo, ok. Mas e quando é covardia? Quando não quer contar, mas quer passar pra todo mundo. Aí eu já peguei mesmo. E você conhece pessoas assim, Diego? Que fazem covardia? É. Graças a Deus, não. Mas você assim, mas sabe que existe, né? Existe, né? Existe, né? Existe, né? O povo é o famoso carimbo, né? Quer carimbar todo mundo. É isso, isso eu já acho de uma escrotidão muito grande. Cara. Nossa, por isso que eu falo, gente, pra usar camisinha, você não sabe. Assim, dentro de casa, você pode... Tantos casos aí que o cara pula a cerca e passa, traz pra família a doença. Não tá escrito. Não tá escrito. Entendeu? E depois desse... Infelizmente, em casa, você não vai transar com camisinha com a sua esposa. Não vai. E depois desse episódio que você, né, trouxe a público, aí você começou a falar sobre isso mais abertamente, porque você não falava sobre as DST. Não, já falava sobre a camisinha, sempre falei. Não, mas fala das DST, não, dos assuntos esporádicos. Não, eu falava. Então, às vezes eu tô me confundindo. Não, eu falo assim que... O pessoal te procurou mais sobre isso também. Não, sim. Eu acho que esse vídeo... Eu não sei se eu quis ver ele, mas deu... Nossa, deu muito comentário. Muito comentário mesmo. E assim... E eu pus o telefone pra gravar. Uhum. Eu tava na hora de chão, de almoço. Na Unopar. Comecei a passar... Tirar o esmalte na unha. Eu lembro desse vídeo. Comecei a conversar. Comecei a falar. E foi... Esse dia foi muito sério. Nem editei o vídeo. Só que cortei algumas coisas que eu fiquei pensando muito. Uhum. E postei. Mas assim, eu acho que eu tinha que postar. Eu senti que era a hora de postar. Você acha que era necessário? É. E graças a Deus, ninguém interpretou errado. Ninguém. E você acha que ajudou muitas pessoas? Com certeza. Até hoje, né? Você até fala, hoje, O pessoal... E deve ter gente, igual o Goi falou, que deve ter te relatado coisas assim, você vai lá e tal. Porque eles te enxergam como uma pessoa, como até um conselheiro. Eu recebi tanto caso de menina falando, ô Diego, que eu faço? Eu passei aperto, fiquei com fulano, depois eu fui assim... Assim, mas já tinha resolvido o problema, sabe? Mas teve pessoas que te procurou pra tentar resolver o problema também? Tipo, eu tô passando por isso, você acha que... Não. Mas você acha que às vezes é muito mais vergonha da pessoa? Com certeza, já tá... Eu acho que a pessoa tem vergonha de falar. Né, Heitor? Você que trabalha com bombeiro militar, você deve ter alguma noção de algumas coisas, mas porque... Cara, eu tenho noção mais assim do medicamento mesmo, mas essas coisas são muito íntimas, as pessoas não entram... O pessoal vai muito... muito íntimo. É íntimo demais. Porque, querendo ou não, o cara chamar bombeiro de uma certa forma já é uma exposição, pô. Você acha que a pessoa tá passando mal ali, fazendo Não chama. Muito difícil, velho. Porque é realmente muito íntimo, saca? É, aí você imagina chegar com uma ambulância. E graças a Deus, hoje em dia, assim, é lógico que é muito perigoso, né? DST. Mas, assim, eu acho que a pessoa que morre, a pessoa é burra. Assim, eu falo assim, a pessoa já tá. Trata, velho. Trata. Corre atrás. Eu acho que é dá pra você viver com medicamento. O que acontece? A não ser que você tem grande azar de você pegar HIV, aí HIV vai... É assim que funciona, né? Você pega o vírus do HIV e depois quando vira AIDS é porque já tá muito avançado. Aí você vai dar o azar de, infelizmente, descobrir já avançado. Aí é mais complicado. Mas se você descobrir ainda no começo, você conhece seu corpo. Se você vê que o seu corpo... Deu alguma mudança, alguma coisa, apareceu alguma coisa, alguma mancha, alguma coisa, e você não for atrás, você é muito burro. Eu concordo. Você é muito burro. Concordo totalmente. Porque... Ainda mais IST, o que mais tem é IST. Pois é, porque os tratamentos hoje são muito eficazes. Sim. E são disponibilizados. A maioria, sabe? De graça. São disponibilizados. Porque se fosse uma coisa, igual antigamente, cara, era uma coisa que não tinha tanta certeza, era caro. Era caro. Era uma coisa complicada. Eu acho que hoje o maior problema é a vergonha. Acho que realmente é a vergonha mesmo. Porque o povo julga, velho, querendo ou não. Julga demais. Não tive a coragem de expor, não tive nada, graças a Deus. Claro. Mas assim, eu tive a coragem de expor. Eu acho que se eu tivesse... Deus abençoa que não aconteça. Mas eu acho que se um dia, infelizmente, acontecer alguma coisa assim, ou alguma outra doença comigo, eu vou expor também.
Eu vou. Não na hora. Ah, eu recebi, ah, eu tô com alguma coisa aqui. Eu não vou postar na hora, lógico que não. Uhum. Vou procurar minha ajuda. Quando eu ver que eu tô tratando, porque eu quero falar o que aconteceu e quero ensinar como qual passar caminho, por isso. Né? Isso. Porque não adianta eu falar. Aí eu tô doido sem saber o que fazer. Uhum. Chega 100 pessoas respondendo o que ninguém sabe, me julgando, e claro. Eu ficar doido. Aí. Pega uma corda e passa. Esse é um dos. Pelo que eu tô sentindo aqui, é um dos papéis que você acha como pessoa pública hoje. De repassar coisas. Eu acho que nem pessoa pública, Pedro. Eu acho que todo mundo, dentro de casa, tem que. Sabe, tem que falar. Tem esse alcance, né? Dentro de casa, entre pais e os filhos, escola, amigos. Tem que ter educação sexual. Uhum. Educação sexual. Esse é um problema que teve aí, né? Uhum, mas assim, claro. Educação sexual, sabe? Essas coisas tem que ter, velho. Tem que ter, não tem como. É um insistir no uso de camisinha. Uhum. É complicado. E sim, assim, você é uma pessoa que vive, você sai, você se diverte. Você chega nos finalmente com qualquer rapaz, camisinha. E, não, eu quero não. Camisinha. E já chegou ao ponto de você negar a pessoa? Sim. Não, porque eu sempre tô, né? Ah, você tem. Lógico, a sua... E você acha que você ter tido contato com essa intervenção medicamentosa que você teve? São 28 dias, né? 28 dias. Uhum. Você acha que ajudou a solidificar isso, não sei, tipo assim, não, agora eu vi que o negócio, tipo assim, se eu precisar usar esse medicamento é ruim, não é legal, e agora, mais do que antes... Prevenir, né? Sim, prevenir, mas eu já prevenia, né? Então, não é uma coisa que mudou tanto, assim, mas eu acho, assim, que se fosse uma pessoa... Mas eu acho que é, uma pessoa que tem uma relação de risco, exceto o estrupo, a pessoa tá fazendo por prazer e a E, infelizmente, já tem o costume de fazer. Ah. Então, não vai ter a preocupação de tratar. É. Entendeu? Não, então... Foi estrupada. Acho que criar o costume que é o problema, né? Isso. Acho que criar o costume que é o problema. Que é o problema. E às vezes, a doença avança por isso mesmo. Por medo da pessoa procurar. Né? Procurar ajuda, né? Você falou, a pessoa adquire o vírus, né? E eu fui assim porque eu acho que a eficácia... Eu não sei quantas horas após a relação. Eu fui, assim, bem no tempo certo, sabe? Eu não esperei nada, não era pensei. Alto, né? Não pensei a meia vez. Entendeu? Já fui no pronto-socorro. E foram 28 dias. 28 assim, dias de remédio. De efeito colateral. Não, o começo que é ruim. Depois você toma de boa. É mesmo? É, de boa, de boa. Só assim, você tem quantos que ter... dias, assim, que você acha que foram bem ruins mesmo? Dois? Três? Dois? No máximo três. No máximo três. Que eu saí, eu pedi pra sair mais cedo do Mega, que eu não tava conseguindo. Enjoo. Mas se eu me engano... Mas nada demais, não. Assim, mas nada demais. Ah, eu tô com tontura, eu vou desmaiar. Não. Eu não sei. É até interessante falar sobre esse tratamento, que é um tema... Mas isso aí é relativo, tá? Vai do corpo, né? Vai do corpo. Porque, se eu me engano, o vírus ataca os anticorpos, né? HIV, né? De proteção, não. Sim. Os glóbulos brancos... É, o que acontece? Eu não sei falar também, não. Mas o que a AIDS não mata... A AIDS é... Potencializa as doenças? Não te protege. A AIDS tira alguns dos glóbulos que... Gente, perdoa. Uhum. Mas a AIDS quebra alguma coisa, algum glóbulo que protege você. Aí você pega uma gripe, não é só uma gripe. É um trem fodido, sabe? Você fica muito mal, a entendeu? Redução da imunidade. A imunidade, né? Isso. É? Eita, Deus te pague, amigo. Então, é por isso que eu tô falando. Então, às vezes, esse remédio, esse tratamento, ele ataca justamente o imunológico, né? Porque é pra na verdade, esse tratamento ele é multifaceta, né? Tipo assim, ele serve pra um tanto de coisa. Por isso que ele demora tanto. Por isso que é coquetel. Ah, é um coquetel. Você toma vários remédios pra várias coisas. E existe essa questão do tempo também, né? Que você tem que respeitar um tempo ali. Uhum. Então, vamos dizer, e depois, gata, o SUS não te dá paz. É mesmo? Ah, meu filho, você assina um negócio, depois tem que voltar a fazer teste. É controle, né? Então, é um controle, é um controle. Que eles têm, por isso que o SUS é tudo, gente. Ah, e o SUS... Tá, que tem coisa que é difícil, mas o SUS... O Heitor sempre falou isso com a gente, que a gente fala do Brasil, mas o Brasil, o SUS é... É, gente, eu acompanho gente que vai pra fora aí, youtuber famoso, que fala que é caríssimo as coisas. Você sabe qual que é o problema do SUS? Que eu falo isso abertamente, qualquer um que quiser discutir isso comigo, eu vou entrar e vou discutir. Então vamos então. Sabe, o problema do SUS, pra mim, são as pessoas que utilizam ele de forma errada. Mas em tudo tem essas pessoas? É. Mas aí que tá. No SUS isso vira um problema muito maior. Muito grande, porque... Muito maior. Porque saúde, porque é saúde. O negócio é o seguinte, imagina aqui, ó. Você teve lá a sua relação, você foi lá e teve que fazer um puta tratamento.
saca? Preventivo, mas é um puta tratamento. Ou se você foi lá e te atendeu, correto? Tipo, você evitado isso. Beleza. Só que você vai chegar lá no pronto atendimento, vai ter um cara que tá lá pra fazer um tratamento desse, vai ter uma pessoa com a parada cardiorrespiratória, vai ter uma pessoa lá com a perna estraçalhada, e vai ter um cara que tá lá pra pegar um atestado, brother. É. E vai ter um cara que tá lá pra pegar um atestado, brother. Certo. O médico chega... Atende o primeiro. Agora imagina você, médico. Aí você chegou lá. Tem um senhor de idade lá, acusando febre, por exemplo. Uma coisa rotineira, entre aspas, uma pessoa de idade, mas acusando febre. E tem um outro cara lá que tá falando que ele tá com a cabeça estourando, que ele vai morrer, que não sei o quê, não sei o que lá, não sei o que lá. Uhum. Aí você mete, você já tem aquele tirocínio de ver a pessoa ali e falar, não, esse cara tá bem, esse cara tá mal. Aí você olha pro camarada que tá falando que tá morrendo lá, você olha pro cara, afere pressão do cara, olha todos os sinais vitais do cara, vê tudo, faz exame, faz isso, faz aquilo, o cara não tem nada. Olha o atraso que um filho da puta fez no negócio. E o tanto de gente que ele prejudicou. Esperando, é. Porque, velho, imagina aqui, ó. O pior caso, por exemplo. Você chegar lá e falar, não, tô com uma dor de cabeça fodida, minha cabeça tá estourando, isso, aquilo, tal, tal, tal. Aí você dá de cara com o médico, que é um médico bom. O cara, vamos supor, que é esse médico recém-formado, que tá ali, felizão, que tá... Querendo mostrar serviço. Não, vou mostrar serviço mesmo. Aí o cara vem lá, tira sua pressão tá normal. Correto. Seu batimento tá normal. Sua saturação tá boa. O cara fala assim, porra, ou é neurológico, uma coisa fodida. Então a gente tem que no mínimo encaminhar para um neurologista, mas vamos marcar uma tomografia. Uhum, claro. Vamos preocupar ali com aquele cara e tal, tal. E era um cara que tava só querendo atestado. É. E era um cara que tava só querendo atestado. Aí eu sempre uso de exemplo, ó, o cotidiano nosso aqui no Bombeiro. Tem gente que chama a gente ali, bicho, que, velho, eu viro falatório. Velho, isso aqui tinha que ser pago. Isso aqui a gente não podia estar fazendo de graça aqui pra pessoa, não. Porque você acha que é um tempo tão banal? De tempo. É banal, velho. É banal. É porque, tipo assim, parece uma parada ruim da minha parte falar, mas a gente trabalha com... Aqui no Brasil, o efetivo de tudo é muito, muito escasso, sabe? Uhum. Assim, polícia é pouca polícia. Bombeiro, são poucos bombeiros. Então a gente aqui, por exemplo, a gente tem 4 trabalhando por dia de serviço. 4? 4. Por turno. Por turno. Cada plantão são 4 pessoas. Então a gente tem, beleza, às vezes até tem viatura, mas não tem gente, pô. O índice de evasão do bombeiro hoje, do corpo de bombeiros hoje, é maior do que quem tá entrando. Tem mais gente saindo do que entrando. Aposentando, saindo. Aposentando, saindo do bombeiro pra caçar outros rumos ali. Então o que acontece? Tem 4 ali no dia de serviço, aí você pega uma pessoa que fingiu passar mal, você vai ter que ir lá, porque a pessoa te ligou. Tem você que não, ir lá, não tem você, jeito. Você, atendendo o telefone, você não pode assumir o problema da pessoa de fato, sendo assim, não, eu tenho certeza que é essa pessoa que tá fingindo. Você não sabe, né? Não tem isso, sabe? Aí você tem que ir lá na pessoa, você vai atender, e você chega lá, a pessoa não tá precisando. Mas o seu serviço, saca? Aí, eu acho que é o ponto que se a possibilidade de fazer isso é quase nula, mas deveria ser feito, de achar a parte boa lá de fora e unir ela com a parte boa daqui, que é qual? Você pega lá fora? Lá fora é o seguinte, velho. Se você sofrer um acidente lá, você vai ser super bem atendido. Você vai ter uma equipe médica que vai te pegar, vai levar pro hospital. Aquilo. Se você tiver condição de pagar, a conta vai vir pra você. A conta chega. Você vai ter que vender casa, vai ter que vender carros, vai ter que trabalhar igual um cachorro. O problema é seu. Vai ter que pagar. A conta chega. Se você não tiver condição de pagar, o governo te cobrar, mas dívida caduca, não vai ter muita coisa pra poder resolver. Uhum. Aqui no Brasil, eu não acho que tinha que ser assim. Por quê? Porra, acidente acontece, pô. Coisa ruim acontece com a pessoa ali. E é um serviço que funciona, sabe? Tipo assim, ele tem seus problemas, mas ele funciona. Ele funciona. No geral. No geral, ele funciona. Só que o problema é que, igual você pegar um pessoal ali do Corpo de Bombeiros. Véi, você pega uma viatura, motor 4.0. O cara, carro 2.0, você não dá conta de colocar combustível no carro. Uhum. Pega uma viatura 4.0. Sai daqui chutado, atravessa a cidade, colocando 3 militares em risco, às vezes. Aceleradaço. Atravessando sinal, atravessando aquela coisa toda, chegando uma pessoa que tá fingindo que tá passando mal. Saca? E a pessoa fez isso uma vez, o pessoal foi lá pra ela atender ela rápido. Faz 2, 3. Ela vai fazer 1 milhão de vezes. Verdade. Tanto que o índice de recorrência no bombeiro é muito grande. O cara chama o bombeiro chegou lá rápido, vai chamar táxi pra quê, Diego? Verdade. Saca? Pô, eu falei com você aqui, mãe passa mal. É um trem assim absurdo. Mãe, eu não posso falar o que é porque nem ninguém fala, mas assim. Eu não sei se é ansiedade, depressão, mas ela toma remédio. E ela tem
Eu acho que não mais, mas ela tinha problema com álcool, sabe? Ela bebe. Eu gostava do pinguinha. Aí ela passava muito mal. Teve um dia que eu tava na Unopar e meus trabalhos, graças a Deus, é muito flexível, sabe? Uhum. Unopar era na Stock Car. Eu não precisei ainda, mas eu tenho certeza que se precisar, eu saio na hora que eu precisar para pegar, claro, levar o socorro. Teve um dia que na Unopar, minha tia me ligou. Estou muito passando mal. Eu já sei que eu tenho que pegar a moto e sair. Por isso eu comprei meu carro hoje, graças a Deus. Uhum. Porque quando eu tô lá em casa, até achar alguém pra levar, dar carona, é complicado, velho. Quando eu cheguei na rua de casa, eu moro num beco. Vocês conhecem? Sim, sim, sim. Eu passei de moto e vi um carro vindo do meu vizinho. Eu falei, eu vou chegar no hospital atrás de mãe, eu vou só assinar o atestado de óbito dela. Eu vi pelo retrovisor, pelo para-brisa, ela fica assim, toda repuxada, e o rosto, a gente fica. Ai. É, não, é. Horroroso, horroroso. Ela tava desfalecendo, você acha? No... Véi, ela tava assim, sabe? Deu um perdão. Cadavérica, véi, horroroso. Eu falei, ela vai cair na moto. Eu vou chegar lá, ela morreu. E a ansiedade. Aquela ansiedade. E chega lá, quando ela tá assim, graças a Deus, já chega, já. Quando ela tá assim. Pena já marca, chega e já vai pra emergência, pois porque é carro de emergência. E dá um sedativo, alguma coisa do tipo? Dá remédio, remédio pra acalmar os nervos. Já fiquei com ela no pronto-socorro e lá todo mundo me conhece. A maioria do povo só me conhece, dos plantão. De tanto lá e também da internet. Que já tem gente que vai lá que... E você realmente vai com frequência ali, eu já reparei. Não mais, graças a Deus. Não mais. O primeiro semestre foi bastante, sim, não foi? Eu não quero nem contar quanto tempo que eu fui lá, porque senão vai atrasa. Tá, não. Mas claro, tem muito tempo tá. que eu não vou. Ela. O povo de lá me manda mensagem, assim, sua mãe tá no lugar, tá melhor, fica calmo. Ah, meninas lá do pronto-socorro mesmo. E quando ela tá lá, que ela não tá tão ruim assim, tem que aguardar chamar, não tem como. E tem gente que tá lá, igual você fala, gente tá lá que tá rindo, bicho. Isso que eu ia falar com você. E a mãe fica assim, eu fico nervoso, a mãe fica assim, Diego, no braço, ela consegue conversar. Eu tenho que ficar o muslo travado, assim, ficar esticando, quer ter medo de não voltar, entendeu? Nossa. E a ansiedade. Moça, a ansiedade é um trem que é o inferno na vida da pessoa. E a pessoa lá rindo, acha que ela tá com. O SUS ajuda. E o SUS vai lá e trata ela. Eu falo que a pessoa que usa o SUS dessa forma, velho, né? E quer atravessar, quer passar por cima, quer isso, quer aquilo outro. Ele é o maior filho da puta que existe. Que atrasa a vida, moço. Atrasa. E outra. E eu vou falar um negócio também. Eu penso muito assim, cara. Esse é um pensamento já meu, tem uma falta de empatia da minha parte, talvez, mas eu penso assim e não abro mão de pensar assim, não. Existem problemas e existem problemas. Tem um problema que você se colocou naquele problema, o problema é inteiramente culpa sua, e o problema, às vezes você tá muito mal, mas ele vai passar. Quer ver um exemplo? Como alcoólico. Você se colocou nesse problema, você que quis beber, normalmente, 90% dos casos, né? Lógico que existe um outro caso ali que não vai ser isso. Uhum. 90% dos casos, você se colocou nesse problema, você tá mal, mas ele passa. Né? A não ser que seja uma cirrose, o cara já tem um quadro de cirrose e tem um negócio desse, mas normalmente, o pessoal mais novo ali, ele tem esse problema e passa. Uma vez eu tava lá em Unai, no pronto-socorro de Unai, eu tava até de serviço no dia, eu tenho bronquite, aí eu tava no quartel, 4 pessoas trabalhando, já tava de madrugada, eu falei, velho, não posso sair do serviço aqui, porque se eu saísse, não tinha mais ninguém pra atender. Você tem que ter uma guarnição mínima, 3 caras. Então, se eu saísse, eu das uma, eu tinha que achar alguém na folga de madrugada, não ia achar ninguém. Ou então, literalmente, ia ninguém trabalhar. Disponibilizar as viaturas. Eu falei, ó, você quer saber do negócio? Eu lá no hospital, fazer uma... Como é que fala? Nebulização. Nebulização. Vou lá rapidinho, faço a nebulização, se eu melhorar, eu volto pra cá, beleza. Nem que eu fico atendendo telefone aqui, qualquer coisa, mas resolvo meu lado aqui. E, né, disponibiliza a viatura ali uns 30, 40 minutos enquanto eu sou atendido. Cheguei lá, logicamente, eu fardado, passando mal, pessoal, passei na frente de umas 2, 3 pessoas que estavam lá. Mas pessoas também não estavam tão mal. Pior inclusive. Que você. Inclusive elas viram que eu tava ruim. Pô, o cara chegar fardado no hospital, passando mal, o cara tá ruim, bro. Tá ruim. O cara tá ruim. Aí beleza, cheguei lá. Isso era um sábado, de um sábado pra domingo. E lá é uma cidade muito festiva, sabe? Tem muita festa, velho. Muita festa. Unai, né? É, muita festa mesmo. Ai, queria ir lá. Hã? Teve lá agora a festa, né? Não sei o que é da porca? Funeral da porca? Não, lá é Divinópolis, né? Não, Unai. Funeral da porca não é Unai, não, só. É, funeral da porca é Divinópolis. A Tati ou Itaúna. Itaúna. Unai é longe. É. Aí, beleza. Tô lá fazendo a nebulização sentado.
E o segurança lá, bicho, acho que é desse dia lá, né? Que é cara que já desistiu do mundo, sabe? Que eu falei assim, velho, pode acabar o mundo aí, caiu o mundo. Pera e aí, tal. Tu tá bem, filho? Você não quer... Você quer que a gente... Porque tá ruim mesmo, tá contorcendo. O que tem, gente? Eu acho que é gastrite. Não. É porque tá ali contorcendo ali, você não tá vendo, não? É o que eu tô falando. Eu tá bem mesmo? Dá pra continuar aí, velho? Se quiser, a gente encurta vai, um pouco aqui, só, porque tá mal mesmo, então eu tô vendo aqui... Aguenta um teco aí, então. Só uns 10, 15 minutinhos, beleza? Tá bom. Aí o que que pega? Eu cheguei lá, velho. O segurança lá já desistiu da vida total. Então não fazia muito assim, não. Daí a pouco chegou um cara, gritando, eu vindo lá de longe. E isso eu tinha conversado um pouco com o pessoal do hospital, sabia mais ou menos o que tava acontecendo ali. Chega um cara lá de longe gritando, ah, que não sei o que, a menina passando mal aqui e tal, é que é trem. E o tom da voz do cara, você viu que o cara já não tava muito normal. Arrogância. Aí, não sei o que, o pessoal, ah, moça, vou passar ali pela triagem. Ah, que triagem, nossa mulher tá mal aqui, ela tá desmaiada e tal. Aí a moça chegou, a enfermeira chegou, olhou e falou assim, viu que ela tava, né, respirando normal, mas tava apagada, cara, tipo assim, né, dormindo, vamos dizer assim. Não, porque a mulher tava bebendo e apagou, não sei o que, tal. E eu só escutando aquilo ali. Falei, pô, beleza. Aí, daí a pouco, ele veio, pegou a mulher, ele entrou lá dentro, puxou uma maca lá pra fora, pegou a mulher, a maca que tava no corredor. Puxou a maca, jogou a mulher pra cima da maca, e, tipo assim, você tirou o segurança da frente e entrou com a maca lá pra dentro da áreazinha que a gente tava lá, onde eu tava fazendo a embolização. E o segurança, foda-se, tava nem aí. Só que você era de madrugada no hospital, velho. Aí na hora que ele entrou ainda gritando, xingando, não, que alguém veio aqui atender ela e agora, não sei o que e tal. Aí na hora que ele entrou, ele deu de cara comigo fazendo nebulização. Aí eu fui, tirei assim a máscarazinha, né? Falei, irmão, você tá caçando o que aqui? Ô, bombeiro. Ah, ele já deu aquela baixada, né? Não, porque a minha passou mal ali, seu, tal. Falei, irmão, ele pergunta, já passou mal de quê? Não, porque a gente tava numa festa e tal, aí nós estamos bebendo desde cedo, não sei o quê. Falei, ah, passou mal de bebida? É. Você já viu alguém morrer, velho? Passou mal, encheu o cu de cachaça já? Cara, não, pô, mas é porque tá mal demais, não sei o quê, não tem costume e tal. Falei, pois é, ué. Todo mundo tem o primeiro porre. Agora deixa eu te explicar a realidade aqui pra você entender e calar a boca, parar de gritar aqui dentro do hospital. Sabe quantos médicos tem aqui hoje, nesse horário? Tem um. Um médico. Você sabe o que ele tá fazendo? Uma cirurgia. Vai adiantar você gritar? Você acha que o médico vai parar a cirurgia pra vincar? Atender sua amiga que encheu o rabão de cachaça? Por escolha. Aí, ah, pô, mas só tem um médico aí só, que não sei o quê. Eu falei, moço, você é por saúde, brother. É negócio, ó, é público. Pro atendimento aqui, mas é público, velho. Você não tá nem pagando esse atendimento. Tem um médico, ainda graças a Deus, tem um médico. Agora você vai esperar ele acabar a cirurgia dele. Ou você acha que ele tem que parar a cirurgia no meio pra poder atender a linda de sua amiga que tá bebendo desde cedo? Uma pessoa que tava precisando, tem meses, provavelmente ficou meses esperando a cirurgia, aí ele tem que parar pra atender sua amiga? Ô, bombeiro, eu não sabia não. Tal, esse é fora quem tava esperando, tá pior que ela. É, exatamente. Eu falei, não, não sabia não, não sei o que e tal. Eu falei, pois é, cara. Então, ó, pelo menos, sua amiga tá aí, velho. Segurança já deixou passar respeita. Aí. Aqui é um ambiente hospitalar, bicho. Podia ser sua mãe que tá aqui. Imagina sua mãe tá internada aí e chega um camarada gritando. Você não ia ficar com raiva? Puto. E eu vou falar com você um negócio. Se alguém sair aqui pra te enfiar a mão aqui, velho, porrada, às vezes um parente de vítima aqui. Eu vou deixar. Ninguém vai fazer nada. Eu mesmo sou um. Aí o cara, não, velho, não, desculpa mesmo e tal, porque a gente fica sem cabeça demais na hora de fazer essas coisas. Eu falei, pois é, mas tem que ter cabeça, pô. Pensa no outro também. Porque o serviço é bom, o serviço existe, tá aí pra poder te ajudar, mas tem que saber usar ele também. Use ele da forma consciente. Aí o cara ficou todo sem graça, e o segurança lá, e nada, fez nada. Ficou lá parado. O mundo acabando e lá. Mundo acabando. Tomando um café. Aí entra naquilo que você falou do... Da consciência, né, velho? Da consciência. Tem consciência, como é que usa. Ah, mas é esse povo que não presta, tem em todo lugar, né, velho? Não tem como. E isso é uma coisa que é persistente, atrasa a vida, né? Atrasa, ué. Atrasa, tá doido. Tá doido. Depende de você estar lá fingindo que você tá ali pra pegar um atestado, a pessoa realmente precisa. E tipo, quando eu levava a mãe,
e eu via que ela não tava tão assim, tão ruim, eu nunca, nunca passei na frente, nunca fiz escândalo. Se alguém falar que eu fiz escândalo, é mentira. Uhum. Agora, quando ela tá muito ruim, eu ia lá na triagem e falava assim, moça, vai demorar, a mãe tá ficando sem ar, a mãe tá com dor no peito. Aí eu pedia, aí a moça mandava chamar ela pra ir pra triagem. E todas as vezes que eu fui lá na frente, que foi poucas as vezes, já saiu direto pra emergência. Agora imagina se eu não vou lá. Sim. Entendi. Entendeu? Entendi. Tem esse detalhe, né? É, uai. A gente tem que ter consciência. Sim, e tipo assim, e eu mantia, tipo assim, eu tava preocupado, lógico, velho. Minha mãe tá passando muito mal. Mas eu tenho a consciência que o hospital é público, tem um médico, tá ocupado, a moça da triagem não tem culpa. Não adianta ela atender todo mundo rápido, sendo que o médico não tá disponível, entendeu? Não, isso é. O Diego, e essa parte que você falou sobre. Se você não ir lá mais e tudo, e tudo, e tudo. É, eu queria te fazer uma pergunta até pessoal, até, né? Depois que você fez esse tratamento aí com coquetel, né? Pelo SUS, né? E tudo. É, você chegou a fazer algum exame adicional por conta disso? Você fez Eu faço HIV. E também eu faço 6 em 6 meses. Eu faço... Um check-up? Check-up. Eu fiz agora em começo do... Não. Eu tava na Estoque Cajá, mãe. 3 meses atrás eu fiz. Eu faço. E eu queria te falar sobre isso. É, como é que o pessoal tem acesso a isso? Porque tem gente que... Meu bem, deixa eu te falar com um negócio. Você chega no posto e fala, eu quero fazer um teste rápido. Fim. Ninguém vai ele é completo, te julgar. De... Completo. Tira, você vai... Vai muito rápido. Você chega lá, eles colocam na mesa aqui tanto de coisinha assim, tira seu sangue, gratuito, rápido, coloca lá... Aí, teste rápido demora meia hora. Você espera meia hora, tá o papel lá com tudo. É HPV? HPV? HPV, HIV, não sei o que tem, sífilis, tudo. De graça. E a gente que é mais jovem... E não custa, vai fazer. Você faça, porque você faz. Se você fizer de 6 em 6 meses, 3 em 3 meses, 1 ano já tem demais. Mas 1 ano tá bom. Faz de ano em ano. E você vê que algo tá errado, já trata... Começa a chance de ser tratado, de você reverter a situação é enorme do que você. Aí vou fazer hoje, faz daqui a 5 anos. Moço, o tanto que eu dei daqui a 5 anos. Pelo amor de Deus, como que eu não vou fazer? Mas, igual ele falou, e é acessível. É acessível, moço. Todo posto, quase todo bairro tem um posto. Tem. Os bairros que não tem posto tem um INPS que atende. Isso. Não tem desculpa, não tem motivo pra não fazer teste. Não tem. E você acha que isso... Camisinha, dá no posto de graça. Não tem desculpa, velho. Às vezes é falta de informação, né? De acesso à informação das pessoas. Ah, acho que também, cara. Eu acho que também, mas tem informação que não bate na sua porta. Você vai atrás dela. Isso que eu ia falar. Acho que às vezes é falta de vontade de procurar também. Isso. Né? Assim, o cara tem que... Aí entra naquele assunto, igual o Gui falou mais cedo, das pessoas que sabem, mas continuam vivendo. Até isso, passar, né? Um sufoquinho. Passa um sufoquinho um só. Só, porque não, tem hora que não dá pra reverter. Aí pode ser tarde demais. É isso que eu falo, que às vezes a pessoa ali, ó, eu tenho um problema. Ah, vou continuar a viver. Foda-se. Não é assim. Entendeu? A conta chega. A conta chega. E outra coisa, pode atingir pessoas próximas de você. Eu tô ali dentro da minha casa, eu tenho alguma DST. Aí, beleza, alguém tem... Porque eu não sei, assim, é um assunto que eu sou meio leigo, mas pode ser transmitido ali por uma saliva, por um... Algo do eu tipo... Eu acho que depende, DST. Não, DST depende, né? É porque mas que eu falo. A saliva tem que ter contato com saliva com sangue. Hã? É isso que eu tô falando, às vezes eu tô... Não, mas é porque vocês estão falando de HIV, né? Fala no geral. Mas eu falo assim, porque DST engloba uma série de doenças, né? Isso. Herpes, pode pegar herpes beijando uma pessoa. É isso que eu tô falando, assim, eu tô dentro da minha casa, eu tô cheio de fudido, qualquer DST que seja. Aí não, eu tô foda-se. Eu sei onde que eu vou, mas eu tô foda. É isso que eu tô falando. Então pode atingir alguém próximo da sua família ali, por um contato indireto, alguma coisa do tipo, entendeu? Mas eu acho que esses casos são mínimos. São bem raros, eu acho. O caso dentro de casa mesmo é traição. É o mais comum, traição. Agora, infelizmente, fora, véio, todo mundo tá propício a isso, não tem como. A gente, hoje em dia até que não, mas a gente frequenta muita festinha. Entendeu? Então, tipo assim, igual, você pega uma pessoa aleatória ali, pô... Exatamente. Difícil. Porque o rolê é muito insano, né, velho? Você tá lá no rolê, você tá a 220. Você não pensa. Por isso que tem... E é uma chance única, você é bem a gata, velho. Igual... Essa é agora ou nunca? Eu que sou homem. É? Eu que sou homem. Ah, tá.
A controvérsia? Que pena. Mas é uma coisa que o Diego falou, você anda com preservativo mesmo, se sendo gay, até então, dependendo da situação. Até mulher tem que andar com camisinha, é mano. Todo mundo. É, sabe por quê? E você acha que é um preconceito? Agora. Você tá num negócio, o tesão é tão grande que você vai perder um sexo, velho. Você não quer perder, não. Você sabe mais. Que tem mulher que acha ruim do cara tá com a camisinha? Mesmo eu tendo, tipo, vou sair com a moça, conheci ela hoje. Ah, o que é isso? Pra que isso? Você tá conseguindo ter tesão? Mas não é bem assim, pô. Não é assim. Porque também se acontecer, pode ter, pode ter. Terceiras. Mas se o cara tá com a camisinha, é porque sinal que se acontecer alguma coisa, ele vai prevenir. E tem isso. Mulher, muita mulher, eu faço assim, porque eu já passei por isso. Eu acho que o homem é bem pior, cara. Mas mulher também faz. É uma coisa que não tá restrita. O que você fala de que... De... Do homem, tipo assim, insistir pra ir sem camisinha, essas coisas assim. Não, senhor, eu tô falando mas até é homem, então desse... É. Da mulher andar com preservativo. Eu fiquei com uma moça que ela tinha o preservativo dela. Eu achei isso sensacional. Entendeu? Ah, eu acho que também a maioria também das que eu que elas conheço. Têm que ter hoje em dia. Eu acho que é um tabu. Pra mim, pelo menos, eu acho que é um tabu. Sabe hoje por quê, velho? Porque o tesão é mulher e homem. Se a mulher tiver a vontade. Por que é obrigação vontade, só do homem de ter o preservativo? Ah, tá, eu sou mulher, eu tô com um cara aqui dando um amasso nele. Eu vou ele querer ficar com ele. Eu tenho que ter camisinha, mãe. Eu não quero ficar com ele. Não, você sabe, Diego, que tem mulher que não gosta. Sim, que não acha que, eu não tenho, porque é que tem que ter. A obrigação é dele, Existe isso ainda. Mas, eu acho que tem que ser os dois. Todo não, mundo, e outra coisa, fora, tipo assim, é higiênico. Principalmente higiênico. Eu acho que, dependendo da pessoa ali que você tá... Dependendo do rolê também. Exatamente. Gente, eu vou ser muito honesto com você. Eu já vi tanta... Eu nunca vi, não. Eu não saio. Ô, Diego, eu vou falar com você. A gente que... Vocês sabem bastante. A gente fala assim, gente... E nisso que as bactérias devem chiar. Eu porque... falo assim, eu olho e falo assim, coragem. Acho que é o termo, mano. É muita coisa, né, Diego? Nossa. Acho que o termo. Ah, é velho, mas eu acho que tem que viver. A vida viver, claro. Mas com responsabilidade. Mas você sabe que isso a gente cria depois de uma certa idade, né? Que depois de sufoco, saber, né? Depois de sufoco, gente. Que apanha não esquece, né? É dois tapas na cara que você ganha, parto. Porque a vida machuca, viu, amigo? A vida massa. Quando chega as cobranças, menino. E mudando um pouco de assunto, assim, sobre... A gente falou bastante, né? Viu, gente? Se previne, viu? Tá? Usa camisinha. Se previne. E eu queria saber, Diego, assim, é uma coisa assim, outra coisa. Como é que foi a sua saída... Você falou do Mega, né? Como é que foi dar um Unopar pro seu atual serviço? Você pode falar? Por que essa mudança? O que acontece? Eu nunca tive preguiça nenhuma de trabalhar. Nenhuma. O que você coloca pra me fazer, eu faço. Uhum. Eu saí da Unopar não foi porque eu queria. Assim, aconteceu uma coisa na Unopar, não saiu só eu, saiu mais as duas amigas minhas. Eu sabia que eu ia sair. No dia que eu falei que eu ia sair, eu brinquei nos Melhores Amigos, postei lá uma foto. Falei assim, gente, alguém me arrumou um emprego. No mesmo dia, a Thaís me mandou mensagem. Ela falou assim, ô Bi, gente, se você ver a conversa minha de Thaís aqui nesse telefone aqui, você fala assim, não é patroa só, não. Ela é icônica. Manda um abraço pra ela. Thaís, um beijo. Quem quiser comprar carro, compra comigo. Carro e moto. Comissão, gente. Ela me mandou mensagem. Aí, no dia... Eu trabalhei até numa quinta-feira. Na sexta-feira, eu falei que não ia mais pra Unopar. Na sexta-feira, eu fui lá na estoque, conversei com eles. Eu não ia começar na próxima semana, porque eu tinha que resolver coisas da Unopar. Da minha saída da Unopar. Aí na outra semana eu comecei. Graças a Deus, um monte de gente me conhece. Assim, o preconceito comigo tem. Não vou falar, não vou, assim, mas, é triste falar, mas o preconceito. De quê? Do que eu postava antigamente, do que eu. Sabe assim, gente. Da seriedade? O que acontece? O povo me vê com maus olhos, sabe? Tipo assim, eu posto, eu brincava. Brincava. Pera aí. Quem foi, Felipe? Pra falar, senhor. Tá oscilando essa bagaça na arma. Você acha que não tá recebendo som? Você tá ouvindo? Tô ouvindo. Tá ouvindo? Chegou no limite de gravação dele. Chegou no limite de gravação? Ele deu uma travada mesmo. Você tá ouvindo? Tô. Tá ouvindo de boa? Tô. Vamos deixar aqui, né? Aqui. Deixa aí. Parado aí. Esse não tá gravando mais, né? Mas ali pega o áudio também? Normal? Não, é porque na verdade tá gravando também. Além de pegar no PC, pega ali. Ah, tá. Mas,
O preconceito que tem comigo. Eu não... Eu brincava muito, Pedro, que eu ficava com homem casado. Se eu te contar quais que eu fiquei, eu não sei falar, que eu não fico. Sabe, eu brinco com muita coisa, sabe? E o povo acha que eu não presto, o povo acha que eu sou escroto, o povo acha um monte de coisa. Então, pra mim, se eu acho que se eu não tiver oportunidade de gente que me conhece fora da internet, eu não vou ter pra nada. Pra arrumar emprego, igual eu arrumei em dois empregos depois que eu saí de dois, do Mega pra Unopar, do Unopar pra Estoque. Se a Roberta não me conhecesse, você acha que eu ia conseguir entrar na faculdade como funcionário? Não ia. Se a Thaís não me conhecesse, que ela me conhece muitos anos, ela trabalhava do lado de mim no sanduichódromo, você acha que se fosse só pelo Instagram, eles iam me dar alguma chance? Não, bem difícil, entendeu? Por isso que eu falo, você acha que eu vou arrumar um namorado aqui em Covelo? Não arrumo, gente, é sério, para de rir, velho. Não arrumo porque o povo acha, é dia que só quer putaria, dia que sei que tem, não é. Esse ainda aqui é pro Tinder, gente. Grider. Grider de gay. Não é, sabe, assim. Aí eu fui pra Stork, assim, mas eu acho assim que qualquer outra coisa que você falasse pra mim ganhar o meu dinheiro suado, eu ia fazer, entendeu? Então. Graças a Deus eu fui pra Stork, porque lá é. Nossa, ela é incrível. E você tá gostando, né? Nossa. A gente vê no dia a dia. Ele gosta mesmo. Ele limpa, ele gente, faz tudo. Me perguntaram ontem, assim, Diego, por que você vai. Eu parei de vender hambúrguer pra vender curso, aí eu vinha do carro, assim, aleatoríssimo. Falei, moço, eu tenho que pagar minhas contas. Se você for olhar bem, foi um hambúrguer, um valor, subiu pro curso. Agora tá vendendo em carro. Agora pensa comigo, eu sou inteligente, porque trabalhei na Unopar, só que eu falei assim, eu vou sair daqui em algum momento, então eu vou sair com um curso. Lá negocia moto também, Diego? Negocia, você quer comprar uma? Não, tem que passar ali e perguntar. 9727, meu número, salve aí. Falei assim, ó, eu sei que nada é pra sempre. Tô na Unopar, vou aproveitar a chance que eu tenho aqui. A Roberta me deu a ideia, pá, fiz um curso, formei. Tô na Stock. Entrou um carrinho, falei, porra, tem que ter um carro, porque nem em casa a mãe precisa de carro, mais que eu. Nunca tive ambição nenhuma. Em ter nada, melhor que ninguém. Se eu tiver a chance de ter, lógico que eu vou ter. Entrou um Fiat Uno, gente. Um Fiat Uno 96. Gracinha, você viu que gracinha? Que bonitinho. Falei, e lavando esse final de semana? Tá igual esses homens casados. É, né? Do top. Sábado à tarde. Ouvindo música sertaneja. Isso é um processo de transição. Vai virar hétero ainda. Adeus, me defenda. E é Uno. Tá hétero. E é Uno. 96 duro. A direção dura. Você sabe qual vai ser o próximo passo dele? Fala. Fotinho aqui, ando volantinho. Eu já fiz, eu faço fotinho direto, moço. Falta só uma Alexa aqui, assim. Meu, é só do relógio, na mão esquerda, tá? Mas aí você comprou o carro. Comprei o carro. Entendeu? Tipo assim, eu agarro na... E você tá gostando do teu carro? Porque eu acho que você nunca teve um carro, né? Nunca tive, ué. E você tá gostando aí do teu carrinho e tudo? Tô aprendendo, né, Pedro? Você viu que eu te pedi seu socorro? Eu parei o carro e falei assim, Pedro, vem cá, por favor. O carro tá fazendo barulho aqui. É porque tava esfriando, né? Tá normal esse carro aqui, Pedro? Mas agora é tudo processo, né? Você adquiriu um veículo. Eu aprendo muito rápido também com tudo, entendeu? Você tá num ramo que... Diferente, né? Aprendendo todo dia uma coisa. Moço, a minha profissão lá é gravar. Uhum. É marketing. É mostrar. Gente, eu tenho que aprender a ligar carro. Eu quero mostrar o carro. Detalhe do carro. Detalhe do carro, entendeu? Porque não. Você aprende várias coisas. E a pessoa vem até você. É... A pessoa que quer comprar um carro, eu tô com uma moto, eu gosto de moto. Eu digo, eu quero uma moto assim. Você tem que saber o que é a moto, o que você tá vendendo. Vai atender, né, pô? Mas aqui, gente, viado não tem paz. Né? Vamos te contar um negócio aqui. Fui vender um carro. Desde sexta-feira, essa punheta com esse menino, desse carro. Aí. Ele falou assim, tem uma moto pra mim dar de entrada. Eu falei, beleza. Meu erro foi não ter visto a moto antes. Eu falei assim, ó, sua moto, a placa é tal, a tabela é tanto, eu pego ela por tanto. Aí ele, beleza. Aí eu simulei o restante do financiamento sobre a moto que ele tinha. Aí chegou a moto lá, a moto tem que arrumar um monte de coisa. Aí caiu o valor da moto. Eu falei, nossa, puta que pariu. Aí tive que ir no banco, pedi pra aumentar o financiamento do rapaz. Deu certo. Hoje, o cara do banco não me deu a pachorra de falar que o rapaz que tá comprando um carro tem uma pendência financeira. Agora, como que o banco aprova um financiamento com o rapaz com pendência? Aí lá vai atrás do cara. Pra avisar ele. Pra avisar o cara, o cara tem que renegociar a dívida dele com o banco. Pra fazer outra. Agora, os meninos, os héteros vendem carro lá na loja, não tem problema nenhum. Só o viado, só com viado que tem. Não, o viado não tem paz. Tem gente que chega lá devendo a venda da esquina, mas vai. Gente, não. Tudo pra fazer mais difícil, né? Até que assim, viado, você não tem paz.
Mas e eu vou atrás, eu vou resolver. Eu vou vender, eu falo assim, ó, quando eu vender esse Palio 2005 pra esse rapaz, você vai ver o que eu vou fazer com esse menino. É uma foto histórica aqui. Ô Diego, e essa parte sua que você tá fazendo agora de, assim, sendo o garoto propaganda, diria, da Stock hoje? Que é um, não é um trinca, eu sou o garoto, mas é atrelado, né? Uhum. Também, né? Você tem seus afazeres lá e além disso. Você tá gostando disso? Porque você falou, você nunca foi de usar rede social pra isso. Hoje sim. É indireto também, né? Exatamente, Só que é um negócio da empresa. Às vezes eu posto no meu, porque, velho, o meu Instagram não tem muita visibilidade, então tem que usar também pra me ganhar dinheiro. Entendi. O Dani fala assim, Diego, eu quero que a gente crescendo, vocês vão crescer. Você vende aqui, vocês ganham em cima. Então, você tem que usar seu Instagram. Na minha cabeça, Pedro, na minha cabeça, eu consegui os meus seguidores com bobagem. E eu penso assim, se eu postar muita divulgação, o povo vai cansar, vai pular. E eu fico com medo de postar por isso, entendeu? Então, você associa. Só que assim, velho, se eu quiser postar todo dia foto de carro, eu tenho que postar. Eu tenho que vender meu ganha-pão, entendeu? Entendi. Eu tenho que estudar isso, eu tenho que pôr isso na minha cabeça, entendeu? Você tá se adequando aí, sim. É uma adaptação. Isso, adaptação. Mas porque por ele ter falado que ele até então ele não é que trabalhava com a internet, ele não usava de forma. É. Só que agora ela tá sendo um pouco mais usada pra isso também, né? Tem que fazer igual o vendedor sincero, já viu? Vendendo os carros. Você tá vendendo essa bosta desse cara aqui, tá parado aqui, tem meses aqui. É shit, mano. E assim, esses 3 meses, tá? 4? Fazer 4 agora. Tá dando resultado? Tá. Tá, pra ele é satisfeito ainda. Sim. com... Eu acho que eles estão satisfeitos. Tô lá até hoje, né? Passou a experiência 3 meses. É o benefício, né? Do financiador dentro da cidade. Pô, né? Você acredita que lá na loja foi uma professora minha do ensino médio que ela me conhece, que ela me segue no Instagram? Eu fiquei assim, a pessoa. Eu fiquei de cara. Ela foi comprar o carrinho dela? Ela foi. Eu não sei. Ela foi com a irmã dela, não sei, eu lá bem assim. Tá. E ela chegou bem simpática, eu sou bem simpático também, velho. Todo mundo chega, tá tudo bem. Uhum, aí eu conversei, aí depois ela falou assim, eu amo suas histórias, eu vejo seu Instagram, sei que tem. Eu falei, você não é estranha? Eu te dei aula, eu falei assim, você é Amara, eu falei, mentira. E ela é diamantina. E até hoje a gente conversa, a irmã dela ia comprar um carro, mas algum problema, não deu certo ainda, mas a gente tá conversando pra comprar. Uhum. E Curvelo é muito pequeno, claro. Então tudo que eu for mexer, seja em qualquer empresa, qualquer ramo... Tem alcance. Tem, o povo me conhece de algum jeito, entendeu? Entendi, de alguma forma, de alguma, né? Forma, ou mal ou bem. Esse mais perigoso aí, tu. vamos aproveitar e falar dos rolês, ué. Boa noite. Gente, Diego, né? Os rolês. Então, pera aí. Vou puxar de um jeito aqui. Vai ficar confortável pra gente iniciar. Eu tô confortável. Ver. Qual que é a história mais cabeluda que você poderia contar de um rolê seu aqui pra nós? Cabeluda? Uma história surreal. É, sem passar a gilete. Não, mas... Sabe a do que seja mesmo? Assim, que envolve putaria? Tudo. Não sei, loucura? Mas assim... Eu a minha vivência de festa foi... Pouco da tempo, né? Realmente, isso é de fato. Da pandemia, então era coisa assim, mais... Porque quando ele trabalhava no Mega mesmo, assim... Eu ia fim de rolê, todo mundo tava doido, já chegava depois. Já vi no quadro de Vila Nova dessa forma. Giovanni, ele ia, ele tentava ir na sexta, mas chegava lá, pô, já tava... Tá acabando, né? Porque ela mandava nós embora, né? Nossa, era o auge. Era o auge. Acabou. Beijo. Beijo, Leandro. Mas podia, abre outro... Enfim, aí o Diego, eu falo assim, porque os rolês foram... Mais não, tipo assim, tem muito rolê que a gente vai assim, que tiro, recorde tiro, recorde polícia. Eu não. Faz baixaria de banheiro, de meio de mato. Mas olha, pra mim é feio falar que é normal? Pra mim é normal. Hoje é normalidade estranha, né? É uma coisa que faz parte da identidade sua. Eu tenho 14 para 15 anos, sou jovem, então pra mim é normal. Mas você, de fato, você começou a sair mais depois de velho. De mais velho e tudo. Você começou a ir pra praia mais, né? Nossa, é uma praia. Eu tentei uma vez por ano. Você não foi duas vezes já. Aí, pois é. Eu quero ir de novo. E você, assim, foi uns poucos anos pra cá, você começou a ir mais pra praia. Eu não sei se você ia todo ano. Tem 3 anos. Não. Aí eu passei um Réveillon primeiro, Copacabana. Foi no ano da pandemia. Que a pandemia foi um carnaval. Teve um arrastão que você falou? Moço. Então a gente chega na história. Gente. Mineiro. Nunca foi na praia. Foi na praia bate e volta.
saímos de Corveia de noite, no dia 30, 31, chegamos na praia, Copacabana. Chegamos na praia, a sorte que era eu, mais uns 9, 10 peão, tudo homem, menos eu. Aí tá, ficamos o dia inteiro na praia, deu, moço, eu vi um negócio que é surreal. De longe assim, ó, eu vi só uma pá batendo assim. Que isso? Depois um helicóptero pegando um corpo. Tá, vivo ou morto, não sei. Isso diz que era, um rapaz. Rio de Janeiro, amo, saudades. Eu acho que era um rapaz que estava roubando, pegaram ele. Nossa. Beleza. Lincharam o rapaz. Aí, eu tenho até hoje aqui na memória, aqui no destaque tem Copacabana. Uhum. Primeiro Copacabana tá lá. Uhum. Eu falei que nunca mais vinha. Eu fui mais umas 15 vezes depois. Aí à noite. Amor do especial, o ônibus ficou longe. Nós passou o rolê todo de bolsa, Réveillon. Foi um ano que teve. Bateu recorde, era 4 milhões de pessoas. Eu fiquei transpactado. Beijou muito dia. Não, ninguém. Ninguém. No Rio? Não, beijei ninguém. Eu beijei no Rio, agora que eu fui no último, beijei um monte de gente. Também fui pra Guarapari, também eu rasei. Aí tá, aí nós tomamos banho na ducha e lá na praia, eu acho que tem a hora certa que eu não sei que diabo que acontece, que a prefeitura desliga a ducha. Aí nós tomamos banho e acabou o tempo. Todo mundo trocou de roupa no meio do calçadão, com a toalha. Aí foi ir pra praia pra queima de fogos. Aí chegou duas lésbicas, ficou com nós. Aí eu falei, vamos descer pro mar? Aí ela, pra quê? Eu falei, vai gata, eu vou lá pular minha sete onda, não é a lei? Ela, não vai não. Eu falei, eu vim lá de Curveiro, você tá doida que eu não vou descer? Não vai, que é perigoso. Vou. Desceu eu e o menino. Aí fica, é balsa, né? Fica as balsas lá longe assim, mas é queima de fogos. Aí eu fui pular minha sete onda, pulando as ondas. Você contou as ondas? Hã? Tentei, né? Mas que nunca tive que parar. Quando eu ia pra cima, assim, só via crânio, moço. Que tanto de cabeça. Gente, é gente demais. Gente demais. Uhum. Que eu olho, moço, um fiote de bandido. Juro por Deus. Desse tamanhozinho assim, ó. Cabelo louro. O arração não é assim, ó. O arração é embolado. Você só vê gente com o telefone assim, gravando. Só vê... E você chegou a ver o pessoal perdendo? Moço, como que não vê? Bem como não. O que aconteceu? O que passou na sua cabeça? Eu fui lá, peguei o meu telefone do rapaz, tomei dele, pra me guardar, pra não roubar de mim. Uhum. E eu fiquei no mar, esperando acabar a ração. Porque tava, e você não ia nascer dentro da água? Fazer o quê? Aí também pegou dois, meu filho, e ele derrubou dois. Mas quando derruba também, eles não tem dó, não. E acabou com os minutos. Menino, o rapaz que tava comigo, o Matheus, chama o Matheus, esqueço nunca. Ele foi no meio do povo que tava derrubando um menino de voadora. Eu falei assim, roubou você, rapaz. Ele não roubou não, mas batendo no menino, eu subi, né? E que eu subi, desceu dois bombeiros. Os bombeiros, eles estavam numa coragem pra descer, porque sabia que era vagabundo. Ah, sabia. Deixou moer ele. Eu cheguei lá, um conseguiu levantar e sair correndo. Você via a cara de desconfigurada, moço. Não tinha como explicar. Depois sobe os bombeirinhos andando, os contos assim, desfalecidos no negócio, todo maltratado. Esse negócio aí que você falou do arrastão, eu recebi uma dica quando eu fui. É assim. Você... É não ir. Não. É justo. É assim, pelo menos assim, ele falou, o rapaz falou comigo lá, o cara. Que pessoal... Os carioca nem falam, dá muita dica, velho. Dá muita dica. Ele falou assim: o rapaz que aluga as cadeiras pra gente ficar. E falou assim, ó, vou te dar uma dica. Fica em teu lugar e fala tudo teu lugar pra você ficar. Eu tô aqui, eu comando, né? Você fala que eu comando a área, que tá, a gente tá protegido e tudo. Falou assim, pão, você tem tudo dentro da bolsa. Se você vê um arrastão, você vai pra água. Com a bolsa. Com a bolsa, porque eles não vão na água. Ele sobe pra cima, pro caçadão, mano. É porque... Ele pega de baixo pra cima. Pra fugir. Uhum. Ele falou assim, ó, uma dica que eu dou, se você puder... E faz sentido, se você falar. Lógico, né? Ué. Você vai pra água, você pega... Ô, você tem ideia. Põe tudo numa bolsa. Eu não consigo entender, sabe o que que é? De onde que eles tiram, Pedro? É filhote de bandido. É desse tamanhozinho. Mas molequinho mesmo. Moço, eu fui uma hora no banheiro químico, que eu vi um povo andando. Eu acho que tinha duas pessoas carregando um cooler. Pesado o cooler. Um filhotinho não pegou, o cooler saiu correndo sozinho. Sozinho. E esse corre, né? Eu falei, como, gente? Tá duas pessoas carregando esse cooler? Quando? Cooler pesado. Eu fui em Copacabana também, tem um... Mas é gostoso demais. Foi ano passado.
E assim, tem os mais velhos. Mais velho não vai nada, não. Mas os molequinhos vai. E eles andam de muito. É um 7, 8 pra cima. É igual você pegou o Cidade de Deus ali. No fim do filme, quem dominou foi os molequinhos. Mas é porque Copacabana desce todo mundo pra ali, só. É. Ali é perigoso por isso. E a Real do Cabo não tem isso, Cabo Frio não tem isso. E outra, né? Você pegar igual você pega um Copacabana da vida ali, velho. 90% da galera lá é desinformada, pô. O pessoal turista, é virgenzão. Eu tava virgenzão lá. E assim, eles ficam considerados que caçadão de branca as árvores. Não, e outra, cai entre nós. Quem vai no Rio mais vezes sabe Copacabana, pelo menos na minha opinião, né? Nem uma das melhores praias do Rio. Não é. Não, é por outro lado de Tijuca. Na hora do negócio da pá, que derrubaram um cara lá de dia, foi de dia. Passou uma fileirinha assim, desde assim, ó. Uns 6, 7. Perto de nós. Tava os rapazes tomando long neck de Heineken. Um só pegou nós assim, quebrou perto de mim assim, sabe, com gargalo na mão pra pegar quem derrubou o menino. Eu falei assim, feio. Vai matar. Não é pra amador. RJ não é pra amador. É bom. Igual você falou, o rolê é sensacional. Só que, tipo assim, você tem que ser ligeiro. Quem não tem coragem, não tem, sabe? Não consegue ficar, não. Você fala com relação... Medo, né? Que tem medo. Eu acho que tem que ser gaiato também, né, velho? Você chegar no lugar e entender. Acho que em qualquer lugar que você vai, né? Você tem que ser... Ah, mas não é mais. Lá, todo tanto é pouco. É, no Rio, teve uma vez que eu fui pro Rock in Rio lá. Quase todo Rock in Rio, se eu puder ir, eu vou. Meu sonho. Não, é tranquilaço, fica mais barato que você ir no Forró Pirô, viu? Fica a dica aí. É mesmo. Sério. É. Aí, a gente chegou, foi de especial, aí paramos os ônibus lá e tal, fui... Tipo assim, cara, a gente chegou no horário muito cedo na praia, as lojinhas estavam abrindo ainda, né? Aí eu fui lá comprar um coco, velho, uma água de coco. Aí, tipo assim, tinha uma barra que a gente tinha aberto, aí o cara tava lá conversando e ele não viu que os ônibus tinham chegado. Aí na hora que ele olhou assim, tipo assim, eu tava caminhando, mas eu já tinha visto de longe. Aí na hora que ele viu o pessoal vindo, lá, chegando lá perto, ele foi tirou uma plaquinha que tava lá perto. Aí a plaquinha tava lá. Coco, 2 por 10. Aí eu cheguei lá perto, ó, brother, quanto é que tá a água de coco sua? Ah, água de coco é, acho que é 12, não sei o que ele falou. Não, o coco é 12, não sei o que. Falei, 12? Aí ele é 12. Falei, não, um? Aí ele falou assim, um coco é 12, irmão, não sei o que e tal, o preço do coco. Eu falei, não, você tá me tirando, senhor. Acabei de me abarcar. Você tá doido? Ele é esperto, filho. Eu falei assim, ele estupra turista, filho. Eu falei que é natório. Né? Eu falei, ah, não, moço. Sou pop também. Roba de rico, velho. E o pior é que eu fui do lado dele, sabe? O cara do lado dele tava vendendo coco de 5 reais. Da vez que eu fui, eu comprei essas bolas de vôlei. Lá pra brincar, que eles vendem tudo lá na praia, né? Tudo lá, você acha? Comprei a bola por 100 conto, senhor. Pois é. Comprei bola a bola de leite. Aquela bola de leite. Chegou aqui, a irmã de um amigo meu. Oh, aí, tipo, mineiro é bobo mesmo. Eu acho que tá bafando. Tá empolgado. Não, eu não sei se aconteceu com você. Não sei, a gente chegou no Rio. Aí fomos pro supermercado. Encheu o rabo de cerveja. Não tem aquela necessidade. Você não vai encher o... É. Levamos aqui. Voltamos com cerveja pra trás, porque... Ô, amigo, mas você foi inteligente, porque na praia é bem mais caro. É lógico. Em Copacabana, não sei, porque nós sempre levou bebida, mas a Real do Cabo, a primeira vez que eu fui... Tudo é caro, a Real do Cabo. A Real do Cabo, mas você sai da praia, assim, já tem aquele... Tipo um mercadão. Lá você compra latão barato, preço comercial. Na praia, R$8 a lata, moço. É, latinha, né? Eu acho que latinha, não sei. E lá a gente compra fardo, nós compramos fardo de cerveja, compramos gelo, comprou... E levou, caixa, desceu com o negócio. O que eu acho mais chique da praia é que a inflação, ela atrasa no lugar. É gritante. Chega mais rápido. Se você vai na barraquinha, quanto que você cerveja? 12. É, vai dar outra coisa. Me aconselharam no Rio a não ir nos quiosques na beira da praia, porque você vai tomar pra dentro. Do lado do calçadão, sabe? Que tipo assim, realmente, esse que eu tô chamando, né? Vem cá e tudo. O pessoal, você toma pra dentro, as porções. Eu passei carnaval em Cabo Frio, Cabo Frio é gostosinho, não é tão caro. Mas aí que tá, eu acho que tipo assim, pra quem quer conhecer o Rio de Janeiro, porque lá tem muito lugar pra você ir, vale a negócio. Mas quem quer ir na praia? Quem quer Calmaria, Cabo Frio e Rio de Janeiro. É, Cabo Frio, Arraial do Cabo. E Guarapari. Não, mas no Rio, né? Guarapari no Rio. Até no Rio mesmo. Mas fala praia em si. É, praia em si. Tem a Praia do Recreio, pô, no Rio.
Recreio dos Bandeirantes é ótimo. Tijuca também, pô. Se eu falar lá no Tijuca. Mas Tijuca é ainda mais movimentado. Recreio é uma praia tranquila. Mas escuta, Tijuca, Ipanema e Copacabana é um trem só, né? Não, Tijuca é do outro lado. É do outro lado? É do outro lado. Isso, Tijuca. Ipanema e Copacabana é, não é? Tipo, isso, você anda. Copacabana, qual que tem só mais? Que é longe, né? Que é longe, mas é tipo assim, é uma costa só. Aí tem os portos, né? Que eles falam, né? Postos. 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 Agora, é Tijuca do outro lado. Você atravessa. Mas o Recreio é bom, velho. Se você puder ir lá depois. É tipo assim, é bem mais tranquilo, sabe? E você tem praia programada pra esse ano? Pra esse ano? É. Amigo, eu recebi um convite de comboio de graça. Não vai, agora, em setembro. Não pode ir. Não vou. Deveria. Ah, não vou porque setembro tá muito... tá muito em cima e também não quero pegar fogo. Setembro, eu vou começar o mês bem e terminar perfeito. Começar o mês com open bar, agora sábado. Dia 2. Uhum. E acabar com o encontro. Ah, lá, né? Um fim de semana. E você falou que antes aqui no off que você vai participar do... graças a Deus. Em Corinto? A JC, não, em Curvelo, na Imaculada. Na Imaculada? É. Não, você tem 29 20, ainda. É, depois 29. De 30, 30 que não pode. Não é que não pode, mas eu não sei, gente, pelo amor de Deus, eu nunca fiz, não sei como é que é o movimento. Eu achei que já tinha feito. Mas o EJC, eu acho que é 18 a 29 anos. Isso, então... Mas não quer dizer que você tem 30, você não pode fazer. É assim, entra em casos especiais. Aí o padre tem que saber seu caso, saber a sua história pra autorizar você fazer. Você pode ajudar, você pode fazer. Ah, né? Aí eu vou fazer. Então, no último fim de semana de... Setembro. Setembro. São 3 dias, né? Se eu não me engano, né? Não, pelo último fim de semana. É 22, 23, 24. Mas 31 é. É 3 dias. A viagem é agora... Segundo fim de semana de setembro. Então não tem como eu ir pra Sete Lagoas dia 2... Outra semana ir pra praia e na outra ali pro encontro, entendeu? Tem que trabalhar, velho. Tem que trabalhar com uma cachorra. E trabalha, né? À noite, né, Gê? Você quer um lanche? Você pode pedir lá no meu primo, entrega pra você aqui. Você quer carro, te vendo. Você quer um negócio de faculdade? Eu faço também. Programa? Eu faço por amor. É que eu não sou, eu só não cobro. É igual o sul. Deveria cobrar, tô muito bem feito, né? Ah, e tá vendo? Só dependendo do pessoal, a fila de espera é muito longa, né? Não. Pior que não. Agora sim. Pô, assim, Diego, ele é feio, mas feio é ele, né? Eu não lembro, não. Eu pego feio mesmo. Tem uma coisa que eu acho muito interessante, que eu acho que ele vai falar. Tem uma parte das histórias do Diego, que é ele colocando nome de lugares famosos quando ele tá em Curvelo. Teve uma época que ele tava bombando isso, não tava? Tava. É porque eu trabalhava na Unopar, então eu passava todo dia na Otton. Aí eu tirava fora e colocava Copacabana. Colocava agora que aqui. Eu fui a última viagem que eu fui pro Rio de Janeiro, fui em Copacabana. Uhum. Você viu o vídeo que eu fiz? Foi uma transição perfeita. Foi. Eu gravei antes, falei assim, gente, aqui é a praia, aqui é o calçadão, e filmando a Otton. Uhum. Aí eu falei, virando pra cá, é a praia. Eu fui tampei a câmera assim, limpei, e eu tava na praia realmente, assim. Esse aí do auge. E eu na praia eu tinha paz. Agora, falando de vídeo famoso, ele tem um com o Aleph. Esse vídeo deu o que falar, viu, amigo? Deu. Porque tipo, o Aleph é um amigo... Nosso, muito bacana. O Diego tem uma relação muito ótima com ele. Só que foi um tema aleatório, espontâneo, não foi uma brincadeira. Deixa eu contar. Nós estávamos em Três Marias, numa festa, num sítio. E nós é muito íntimo. Hoje eu parei muito com isso, sabe? Essa brincadeira. Porque todo mundo sabe que é brincadeira. Uhum. Ele tava dormindo, bêbado, assim, ele tava parado de Bagdá. É. Aí eu e o Rudmila, nós foi no banheiro, não sei. Nós voltamos e tava no quarto deitado. Eu falei assim, Rude, só grava eu e falo assim, assim, assado. Ela falou assim, Diego, aquele cara ali voltou no Bolsonaro. E filmou eu. Aí eu falei assim, no Bolsonaro e para na cara dele, deu um tapinha. Mas não foi tapão. Mas estralou. Porque foi, deu um barulho. Ele acordou. Mas ia acordar assustado, que tava dormindo bem. Não, velho. Negócio, eu tô ficando meu, um tapa. Tá 1.800.000 views no TikTok. Então o negócio, não foi nem, acho que nem o tapa. Mas foi... Você votou no Bolsonaro? Não, e o videojornal, ele tava com o moletom, uma bermuda laranja, meu boné laranja, tava um tempo bonito de assistir, tava. Foi do nada, Heitor. Você votou no Bolsonaro? O que acontece? Aí um monte de gente aqui de Curvelo falou com ele, me contou depois, que o povo falou assim, que se fosse eu, dava tiro nele. Ele me contou depois. Uhum. Só que eu falei assim, velho, nós é amiga, não doeu, acordei assustado, tava no sítio dormindo, deu bêbado. Deu muita repercussão, senhor. Deu. Negócio, eu não tenho vergonha na cara, né? Uhum. Negócio de eleição, já fui processado. Você foi processado? Moço, você sabe disso não? Você não sabe disso não? Eu sabia do processo, mas conta as coisas. Instagram me deu 3 processos já. Um não foi processo,
Um foi, eu tava na rodoviária, uma pessoa perdeu uma carteirinha de foto 3x4. Que a inteligência aqui fez? Pegou a foto do cara e colocou na árvore. Aí eu falei assim, gente, eu nunca vi um pé de gente, uma árvore genealógica. E eu filmei o pé. A mulher era da roça, não sei como que chegou nessa mulher esse vídeo. A mulher falou assim que eu tava defamando o marido dela. Eu falei assim, eu não chamei de feio, eu falei que eu achei um pé de gente. Ela falou que ia me processar, mas não processou. Bom. Aí o outro negócio foi do Bolsonaro. Uma pessoa postou no Twitter e eu fui, teve a brilhante ideia de copiar a pessoa. Só que caiu no rabo de quem? Do viado, que não tem paz. Ela tirou, colocaram um outdoor assim, ó, curvelo com o Bolsonaro. Ah, lá na integração? Integração. Eu lembro desse dia. Aí tiraram foto, eu fui, tirei print, cortei a foto, copiei a legenda da pessoa e postei no igualzinho a ela. Falei assim, ó, vamos juntar um pessoal e ir lá pinchar? Isso deu um problema, né, MC? Moço, como? Eu não ia pinchar. Lógico que eu não ia pinchar. Só brincadeira. Só que... Gente, se fosse Maria da Penha, era tão rápido igual foi. Por Deus do céu. Deu um problema. Eu postei isso, fui trabalhar. Fui trabalhar, tava no Mega. A pessoa falou assim, Diego, você tá trabalhando, tá? Tem um grupo no Facebook. E peguei de porrada. Que o povo falou assim que vai te pegar, não sei na onde, sabe onde trabalha, não sei o que tem. Não vai, o caminho não foi casa, vai pra outro. Aí. Você assustou, Diego? Menino, meu cu! E eu falei assim. Aí foi lá um povo lanchar, um policial. Eu fui conversando com um policial e falou assim: nós vamos te dar. Vai atrás de mim. Aí não sei que rolo que eu fui, não lembro se foi atrás de mim, tá aí na minha casa, não sei, mas eu fui embora com o cu na mão. Acordei de moço, não deu. Eu postei de dia, à noite foi isso. De manhã, eu acordei com uma viatura da Civil na porta da minha casa. Com uma intimação. Se fosse Maria da Penha, não era rápido desse jeito. Eles foram lá na sua casa mesmo? Foram com uma carta. Não sei quantos advogados estavam me chamando, que eu tava incitando... Violência. Incitando vandalismo. Porque era uma coisa privada, que pagou pra estar lá. Aí a sorte foi que na hora... Douglas Veríssimo, vem cá, já não veio? Douglas Veríssimo? Vem, cara. Douglas, eu pedi ele socorro. Vem no Terráqueos, né? Acho que é o Douglas me deu uma força, eu sou muito grato. Querido, ao Douglas, ele me chamou, eu fui lá no escritório dele. Uma advogada de BH me ligou. Ele foi advogado, tão rápido, né, o Douglas? Ele é advogado, vereador e advogado. Porque tem um grupo também de esquerda, de Curvelo, que chegou nesse grupo também. Aí o povo me chamando e eu só chorando em casa, né? Eu desesperado, não sabe o que fazer. Tava nesse ponto, eu não sabia. Porque não foi de maldade, velho. Não, claro. Eu nunca fiz nada de maldade por ninguém. Agora me fala, quem vai pagar de advogado isso, fazer? Isso foi na época que o Bolsonaro já era presidente ou não? Era presidente, vai. Foi foi ano passado, não foi isso? Não, tem 2, 3 anos nisso. Eu tava no Mega, moço. Isso, tem mais de 3 anos nisso. Ele era presidente, vai. Aí é... O que me machucou foi que eu nunca fiz isso por mal, entendeu? Entendi. Aí foi lá em casa, aí eu arrumei 13 advogados. Foi um trem, assim, absurdo. Foi muito rápido. Meu Deus. De fato, foi séria a parada. Fui lá com 2 advogados, aí a moça, a escrivã falou assim... Mas quem que te processou? Ai, amigo. Não, tá. Boa noite, né, amigo? Boa noite, né? Nem lembro mais o nome, não, mas foi arquivado o caso. E você vê essa pessoa aí na rua? Não, conheço não. Não conheço. Na época eu fui pesquisar quem que era, mas eu não conheço, não. Esse foi o segundo processo, e o terceiro processo, também caguei no Instagram, uma fofoca X aí, eu pus uma caixinha de pergunta, se alguém sabia dessa fofoca... pra me contar. Tá. Só que sorte que eu não falei nome de ninguém. Eu lembro dessa 3 meses depois, toque. Quem é? A Polícia Civil, de novo na minha casa. E você falou sobre isso, realmente. Não, sobre a situação. Moço! E postou, eu não quero saber de mais. Vocês não me contam mais, bosta. Sabe por quê? O povo quer saber de fofoca? Aí tá tudo no furico, não, da bomba? É só eu. Mas essa fofoca aí deu mais tumulto. Foi só você, não, hein? A terceira? Ué. Você sabe o que é, né? Eu imagino que sim. Moço, eu cheguei na polícia, a mulher abriu uma pasta assim, primeiro print era no meu Instagram. Isso. Eu falei assim, gata, eu postei isso, mas eu não sei o nome de ninguém, eu postei a minha pergunta. Não sabe? A sorte que tá tudo arquivado.
Ela falou assim, você consegue me dar? Eu falei assim, gato, claro, vou lá não. Em casa agora, pego um pendrive e te dou tudo isso. Ô, Diego, mas essa aí foi brava. Essa foi brava. Essa foi brava. Essa Diego, você tá mexendo com... Mexendo com... Tem maior? É, não sei o que é maior. Eu falei assim, gato, eu não sabia. Mas não mexi também não, só postei. Mas, no caso, a pessoa te processou. As pessoas. É, foi mais de... Foi três? Os quatro. É isso que eu ia falar, foi três. Eu lembro desse assunto. A corda sempre rebenta no que é fraco. Mas, tipo assim, foram por conta que a... O negócio é... Você não fala muito nome. Não, Pedro. Não fala muito não, Pedro. Mas é que negócio. Não, quem sabe, sabe, pô. Quem sabe, sabe. Quem viveu, sentiu. E eu ri. Eu senti no rabo, no carro, né? Eu ri demais. Nossa, mas enfim. Oh, foi enfim. No off nós conversamos mais sobre isso. Mas, assim, eu fiquei passado, velho. Não precisava. Era só... Fiel, sabe, fazer a sonsa, né? E... Sabe o que eu acho engraçado? Você falou agora. Tem gente que fez muito pior e eles vão logo no. Não, mas é porque é evidência, né? Quem tá em evidência. Igual eu tava lá, chegou três pessoas também que estavam intimadas pelo mesmo negócio. Mas ninguém sabe. Ou sim, eu não, sabe. Não, a gente começou entre nós lá. Eu falo, não. Que foram processados ou foram acusados por isso, de exposição. Ah, fora de nós? Isso, ninguém sabe, não. É isso que eu tô falando. Bom, ela sabe bom, dele. Alguém sabe. É. Mas assim, lógico que tá no off, né? Isso, mas é isso que eu falo. Foi no que? Eu acho que também foi. E pela segunda vez, não foi maldade. Eu não posso, tipo assim, falou comigo as profissões, eu falei assim, gente, sabendo isso, falei assim, acabei de acordar, assim, alguém sabe alguma coisa, me conta. E me contaram, entendeu? Chegou em mim. Só que eu não postei nada. Eu até falei assim, o que me salvou foi isso. Eu falei assim, gente, ó, já sei de tudo, não vou falar nada, porque se fosse comigo, eu não gostaria. Uhum. Aí eu já tirei a mão da reta, entendeu? A minha sorte foi, senão eu tava aí pagando advogado, varrendo a rua, não sei o que tava fazendo. Mas é como se diz, é aprendizado, porque... Depois disso, eu nunca mais me meti em nada, amigo. E não, chega, tem demais, não chega. Não, nossa. Ah, dia que sabendo, não tô sabendo. Não quero saber, mas me conta que não quero saber. Me conta, mas... Quero ficar informado, mas não muito envolvido. Ô, mãe, isso aqui... Só não gosta de fofoca, não, né? Então, senão eu ia contar uma pra senhora. Não, não gosto de fofoca, não. Mas qual que é? Que fofoca? Que fofoca? Mas porque o Diego trata as coisas com um tom cômico, ele já... Realmente, ele é espontâneo, a pessoa vai querer saber o que o Diego vai falar. Não, e outros. Tem gente também que só quer usa eu pegar fogo. Usa como porta-voz. É isso. Tipo, não, cara... Eu não tenho coragem, mas você tem. É. Ô, Diego, não tenho mais, não. Ô, Diego, eu fiquei sabendo de falando... O que você vai fazer? Ah, você vai lá postar, que eu sei que você vai falar. Não, tem gente que é desse isso jeito. Grave, isso é igual aquele humorista americano lá que faz as piadas de humor negro. Não, é o mesmo, é o cara faz piada de humor negro, só as piadas pesadíssimas. Aí ele conta que os caras chegam pra ele e falam assim, ô, velho, ó, eu tenho uma piada aqui que eu não posso falar no meu mas show, você não, fala mas pra mim? Você pode, então pega aí a piada, e vai, pô. Aí é uma piada absurda ali. Mas é, a vida é aprendizado, amigo. Tanto pois você vai processo, você aprende. Ô, Diego, e aí, o que você achou do nosso podcast? Ah, eu amei. Gostou? Nossa, demais. Amei. O seu estúdio, gostou? Demais, ai, eu amei. Você consome podcast, que você já falou comigo uma vez. Viciado. Eu assisto muito Podpah, assisto o Pod Delas e o Podcast. Amo. Quando o Eto me chamou, eu falei... Eu contei o Pedro, falei assim, gente, de dia eu saí contar isso, nós passamos na frente da Rádio Central Minas. Ela falou assim, não, ali é grande. Eu falei assim, eu fui lá um dia com a Roberta da Unopar, fui fazer uma entrevista. Aquela mesa, acho muito tecnológico. Aí eu falei assim, Thaís, meu sonho é trabalhar com isso. Eu sei lá fazer, eu sei lá participar. No mesmo dia eu falei, boa noite. Eu falei, boa noite. No mesmo dia, foi muito rápido. Interessado. Se, graças a Deus, eu me controlei. Porque se fosse pela minha cabeça, eu teria me sabotado. Não teria vindo. Você ia ficar com receio? Não, não teria vindo. Eu falei com o Heitor, vamos fazer ao vivo? Eu falei, amigo, não. Ao vivo, não. Ao vivo, não. Ao vivo, não, que eu não consigo. Mas, às vezes, se ele me engana... Não, daria mas certo. Não, mas eu não. Porque senão fica desconfortável fica. Também, cara. Porque a ideia daqui é ser confortável mesmo, sabe? É o que nós fizemos aqui, tentando fazer. É. Nossa, eu geralmente eu fico ali, mas só que hoje eu tô fazendo. Hoje era uma pessoa especial, né? Eu sei. Né? E eu acho que o papo foi bom. O papo foi demais, gostoso. Pô. E eu falei que tipo assim, é igual o caso seu. Você falou que tem vontade de mexer com isso, véio. Vem aqui de vez em quando, pô. Você com o rosto aqui, sabe? Imagina fazer no meu Instagram um quadro. Mas é alguém? Tudo é possível. Vocês acham que dá certo? Tudo é possível. Se você tem essa vontade, a gente tá aí pra isso. Pô. Vamos estudar isso depois, né? Claro, com certeza. Porque mas eu amei, viu? Amei, gostou amei. Da amei. Experiência. Eu achei leve, sabe? Eu achei que eu ficaria mais retraído. Aqui é a única coisa de diferença que a gente tem pra conversar. Mas quando vocês aqui, sabe o que acontece? Eu não olho muito pra câmera. Eu não consigo.
Não. É, eu falo assim, porque eu tento esquecer que eu tô sendo gravado pra mim conseguir soltar. A maioria do tempo, que agora foi isso que aconteceu, entendeu? Então as coisas fluem naturalmente. Mas aqui também, o ângulo de câmera aqui, ele permite isso, né? Permite, você não olhar tanto assim pra cá. E também, igual eu falei, se fosse outras pessoas, eu acho que não viria. Não, é claro. O Heitor eu conheço há muito tempo. Uhum, você é dinossauríssimo. Deve ser mais novo que eu. Mas enfim, gostou mesmo. Gostei. Vocês gostaram também? É lógico, demais. Sensacional. E tá parabéns, esperando. De coração. Eu falei com vocês já, quando vocês falaram que é um sucesso. Eu quero muito que cresça, que vocês consigam mais patrocínio. Claro. Gente, eu acho que podcast é uma comunicação assim, incrível. Vocês conseguem atingir retirar pessoas. Muita coisa boa de muita gente. Sabe, vocês acertam muito convidados. Claro, o Douglas, claro. Eu amei a entrevista do Douglas. O Danilo também eu assisti. O Lucas, eu assisti um pedaço que eu tava trabalhando. O da moça, quando saiu. Não saiu, não, né? Não, da fonoaudióloga. O da Renata, eu vou aproveitar o Eu amei que vocês colocou primeiro uma fonoaudióloga e depois uma gaga. Uma... o equilíbrio. Mas você fala bem, pô. Fala bem. Você junto, só aproveitando o gancho aqui. O da Renata a gente não postou ainda porque teve um probleminha com o áudio. O equipamento nosso deu um bizil ali e acabou que deu um probleminha. Não, mas vai sair. Mas assim, vamos ter que colocar ele com o áudio do jeito que tá mesmo. Não vai ser esse áudio perfeito, então, mas tá bom, ser fonoaudióloga, que a voz dele é muito louca. Não, mas fica assim. Vocês veem que tem alguma coisa, alguma parte que tá com som muito ruim, vocês veem legenda. Então, legenda, ué. Tranquilo. Mas o. Não pode perder conteúdo. A gente antes da gente ter essa dinâmica aqui, a gente já tava pensando em chamar de. Desde quando a gente começou. Quando começou, a gente tinha me chamado uma vez. Eu não escondi de ninguém. Né? O Pedro tá vendo que todo mundo que vem aqui, eu falo que a gente fez alguns convites, né? Convidamos algumas pessoas. E quando surgiu a oportunidade de te convidar especificamente, eu falei, cara, vou ser sincero, desse leque de convidados que a gente teve esse mês, né? Que foram os 4 convidados. O que eu tinha o interesse real de conversar da minha parte era o Diego. Porque é um cara que eu conheço, mas eu não conheço a fundo, sabe? Tipo assim, de chegar e trocar ideia. Porque os outros, por exemplo, eram desconhecidos totais pra mim. Mais profissional mesmo, né? Não é que é profissional, mas você sabe o que é? Que, tipo assim, era um desconhecimento total. Então eu chegava muito cru. É igual, por exemplo, Danilo. Eu nunca tinha conversado com o Danilo. Entendi. Lucas, por exemplo, eu não fazia ideia de quem era o Lucas. É verdade. Quando eles vieram aqui, cara, foi bom pro lado. É um roteiro, né? Tem que fazer. Não, a gente até que não montou, não. Cara. Não. Só que assim, o negócio foi tão legal porque o fato de não ter esse roteiro permitiu que a gente fosse entrando em diversos saindo, assuntos, entendi. Né? Foi fluindo. Entrando ali, fluindo. Você vai conhecendo a pessoa, pessoa mesmo, né? E fluiu muito bem. Fluiu muito bem. Mas antes de, né, na hora de fazer os convites mesmo, de formalizar os convites, o que eu tinha vontade de conversar era o Diego. Só que depois que a gente conversou, você viu, cara. Igual, por exemplo, eu sou suspeito de falar do Lucas especificamente. Lucas e... Na verdade, o Lucas, a Renata, o Danilo. Mas o Lucas, por exemplo, foi um cara que eu não fazia ideia... De quem era e me surpreendeu, sabe? Porque assim, fluiu. Fluiu demais. Mas é bom quando flui. Pois é. A Renata, por exemplo, né? A gente descobriu a história da Renata, é muito bacana. O próprio Danilo, cara, foi sensacional a gente conversar aqui. Mas eu acho que o podcast é isso, velho. Pois é. O podcast é isso. É por isso que eu gosto de podcast. Porque eu não gosto de nada roteirizado. Não consigo nada roteirizado. A gente pode pontuar algumas coisinhas. Não, mas... sim. Você tem que sentar, tem que conhecer o convidado. Isso, assim, talvez tal coisa que ele passou pode tocar nisso, entendeu? Isso é óbvio. É igual o caso de hoje, por exemplo. Eu senti que você estava um pouco retraído. Aqui, e a ideia de... Eu falei com o Pedro. Eu tô martelando com o Pedro alguns dias, né, Pedro? Foi. A gente fazer aqui. Por quê? Porque o Pedro tem um costume ainda maior com você. Sabe? O costume que eu tenho com você, assim, é mínimo perto do que o Pedro tem. Aí, olha pra você ver o tanto de assunto que o Pedro conseguiu pontuar que eu não ia conseguir de forma nenhuma. É, coisas, entendeu? Né? Específicas e tudo. Porque a pessoa... A primeira vez que ela vem aqui, ela tem essa tendência a ficar mais retraída, assim. Ainda mais se não for uma pessoa que ela, entre aspas, na mente dela, roteirizou uma coisa, ela vai ficar meio mais perdidinha. Mas agora, quando a pessoa quer... Ah, não, tem uma história ali que ela tem início, meio e fim, ela vem aqui, ela quer contar aquela história, pra ela fica mais fácil. Mas quando a gente não tem isso... Tem que ser uma pessoa ali que bate bem. Que bate, né? E cada pessoa é uma história, né, velho? É muita coisa. E você gosta de conversar. Gosto. Você gosta de ter essa confortabilidade que falar acontece? Com as pessoas. Você sabe por que eu gosto, que eu gostei de vir cá, que eu aceitei de primeiro vir cá? É porque conversar com amigos é ótimo, mas cada um tem o seu problema. E eu sinto o seguinte, quando eu começo a contar meu problema, a pessoa vem com o dedo por cima. Entendeu? Tá. E uma conversa assim, você puxa um nicho e deixa eu falar. Claro. Entendeu? Isso que eu gosto.
Foi o que eu falei com ele antes. Uhum. A gente vai, a gente ouve bastante, cara. É. A gente, então, você, o palco é dele. É, o palco é dele. Ai, gente, eu amei. Mas, enfim, Diego, eu agradeço. Eu que agradeço, amigo. Né, eu agradeço, fico muito satisfeito, viu, gente? Cara, é ótimo, sensacional. Sigam nas redes sociais, Diego. Não, sigam Diego, todos nós, tá? O Casarão, os pessoais. Também, tá? Que eu tô, meu querido, meu primo. Mas eu agradeço mesmo. Eu, gente, eu pelo, agradeço. Pelo, eu já cheguei agradecendo, né? Que eu vim. De novo, né? Obrigado. Sucesso pra vocês. E espero que volte, né, Heitor? Claro, e que projetos, volte. Né? É, quem sabe são os projetos. Sabe, aí, vamos combinar, vai ser mas eu sim, eu vou aparecer às vezes ou não, mas enfim, muito obrigado mesmo. Eu que agradeço. Por estar aqui. Heitor. Valeu, só o encerramento também, não vou estender muito, não. Agradecer mais uma vez os nossos patrocinadores aí, né? E deixar um abraço pra todo mundo e falar que logo quando esse podcast for soltado, no dia seguinte, a gente vai anunciar os convidados do mês que vem, né? A gente tem uma gama de convidados bacana aí. Eu quero um spoiler agora. Nossa, já quero saber que vai vir. Você sabe que não. Eu trabalho fazendo entrega escutando você, sabe? Ah, eu tenho que saber quem que vai vir. Nossa, misterioso, mistério. Vamos dar um spoiler no off. Mas vai ser bacana. Vai ser bacana. E tem um outro detalhe, né? Que eu vou mencionar aqui. Essa vai ser um spoiler pra quem viu até aqui e merece saber, né? A gente vai ter convidados que não vão ser divulgados, vai só surgir. Só no off? Surpresa. Do nada. Ah, eu mesmo. Do nada vai surpresa. Vai convidados aí. E tem uns caras massa aí, velho. Tem um pessoal bacana de Vera mesmo. E Diego, considerações finais suas? Olha, gente, eu queria dizer que foi tudo. Não, foi sério, de coração. Foi leve, foi bom, foi gostoso. Vocês merecem que isso cresça muito, sabe? Curvelo é triste, sabe? Curvelo, o povo não é aberto, você fala? É, sabe? Não, assim, isso aqui é um projeto pra internet. Então o povo consome, mas não ajuda a divulgar, às vezes não consome. E eu espero que vocês cresçam, sabe? Principalmente porque quebra essa barreira. É, né? quebra bolhas. Sabe, igual você colocou aqui o Danilo, que ele é engenheiro, candidato, né? Nossa, colocou cidade. Isso, a fonoaudióloga, colocou o Lucas Lasmar, você, colocou eu. São várias bolhas, cada sim. Pessoa tem seu público. E dentro da cidade, você reparou que dentro da cidade, dentro da cidade que a gente tá procurando. Eu espero muito que o Danilo, o público dele assista ele, siga vocês, a Lucas, a Renata, eu, gente, pelo amor de Deus, siga o pessoal, tá? Aqui, né? Cara, siga o pessoal, a página, Casarão Podcast, no YouTube também, que o YouTube isso. tem que crescer pra, tem, né? Tudo. E é isso, gente. Muito obrigado pelo convite. E sempre que me chamar, agora eu já tô mais leve. Familiarizado, né? Gostou já. Então é isso aí. Muito obrigado. Valeu. Um abraço. Valeu. Abraço. Até mais. I'm not afraid of the dark.
Música.